Daqui a pouquinho nós já estamos ao vivo. Toda semana é a mesma coisa, né? Okay. A gente fica aqui esperando para entrar ao vivo. A gente fica agora eu tomo aqui. Cuidado, porque a gente ficava falando coisa particular e não prestava atenção que estava entrando ao vivo. Não, coisa particular não. Você ficava falando mal do Ratinho. Nossa! É. Eu falei mal do Ratinho já alguma vez? Algumas vezes. Nada. Eu não porque não está gravando ainda, nem está ao vivo. Mas eu amo o Ratinho. Ah, é? Mas eu acho que tá ao vivo, é que eu sei aí, que tá ao vivo. Vocês acabam! Estamos ao vivo! Salve, Little Loucos! Mais um SaladaCast no ar. Eu sou Pedro Bixiga. Eu sou Irante e me faço Santos por enquanto. Por que por enquanto? Mas vai saber com esses... vai saber. Sim. Galera, o programa de hoje está demais. Pra quem nostalgia conhece, pra quem é fã do Raul Seixas, eu sou obrigado a falar que eu sou muito fã. O único cara que eu fui fã de verdade foi o Raul, sabia disso? É mesmo, eu fui no velório do Raul. Foi? Eu fui de tão louco que eu era pelo Raul. Foi em 89 isso. 89. E os nossos convidados de hoje? Ele morreu novinho, né? Sim. 44, acho 44 que anos? Se eu não me engano, 44. Eu acredito que sim. Caramba. Era a minha época. E os nossos convidados de hoje, é muito legal que a história deles se entrelaça com a do Raul. Tem tudo a ver com o Raul. É impressionante. Eles representam, né? Essa música do Raul Seixas. É maravilhoso. E a gente tem hoje o prazer que nós vamos ficar com certeza maluco. Beleza. Eles são fundador do Raul Rock Club, foi amigo pessoal, escreveu vários sucessos com Raul Seixas. Os nossos convidados de hoje são músicos, compositores e metamorfoses ambulantes assumidos. Uau! Olha só, controlando a minha maluquez misturada com a minha lucidez, nunca se vence uma guerra lutando sozinho. Chegando aqui com o seu moço do disco voador, quem o SaladaCast recebe hoje? Aguinaldo Araújo e... Silvio Passos! Prefiro ser essa metamorfose ambulante. Eu prefiro ser essa metamorfose ambulante. Aquela velha opinião formada sobre tudo. Do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Eu quero dizer agora o oposto do que eu disse antes. Eu prefiro ser essa metamorfose ambulante. Ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Sobre o que é o amor, sobre o que eu nem sei quem sou. Se hoje eu sou estrela, amanhã já se apagou. Se hoje eu te odeio, amanhã lhe tenho amor. Lhe tenho amor, lhe tenho horror. Lhe faço amor, eu sou uma dor. É chato chegar a um objetivo no instante. Eu quero viver nessa metamorfose ambulante. Do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Sobre o que é o amor, sobre o que eu nem sei quem sou. Se hoje eu sou estrela, amanhã já se apagou. Se hoje eu te odeio, amanhã lhe tenho amor. Lhe tenho amor, lhe tenho horror. Lhe faço amor, eu sou um ator. Eu vou lhe dizer aquilo tudo que eu lhe disse antes. Eu prefiro ser essa metamorfose ambulante. Aquela velha opinião formada sobre tudo. Do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Aê! Vai ter que aguentar, hein, Pedro? É uma poesia. Eu me lembro que quando eu fui ao show do Raul em Rio de Janeiro, e o público começava esse finalzinho,
todos cantavam junto, né? Não tinha show que as pessoas não cantassem, rapaz, junto, né? Não tem como, velho. É, Raul é um... Ó Concur, né? Por mais que odeie visionário. O Raul, ele estava muito além do tempo. Sim. E para mim isso, quando eu falo que Raul estava além do tempo, me parece muito babaca isso. E pior é que ele estava mesmo, né? Muito além do tempo. Sim. Mas, meu, em primeiro lugar, eu queria muito, claro, agradecer a presença de vocês, obrigado, de estarem aqui, de tirarem o tempinho, vir até aqui, já começar assim com música, já elevando aqui alegria para o SalaraCast. Você que está aí no seu televisor, em casa, ou no seu celular, acompanhando a gente... E essas duas figuras fazem o maior sucesso, levando a música do Raul Seixas, e a gente não podia deixar de trazê-los. E é claro, mas nós queremos saber de vocês, né? Do show de vocês, do trabalho de vocês e da vida pessoal de vocês. Porque nossa, você não, porque você é mais novo. Primeiro, deixa ele dar uma noite, hein, pessoal? Mas, boa noite pra quem tá assistindo. Aqui, quando chega aqui, ele achou que eu era mais jovem que ele. Desculpa aí. Você acha? Tá vendo? Seis meses. Caralho, eu cheguei aqui achando, eu falei, cara, eu sou mais velho nesse rolê aqui, só tem gente nova. Aliás, o pessoal da técnica ali. O Catriel. Catriel. Eu falei, olha, cara, o cara diferente. É mexicano, velho. Tem uma cara de mexicano da porra. Aqui nós somos importados. Não, aí... Aí, falei, cara, quantos anos você tem? Não vamos falar nossa idade, eu não. Eu falo a minha. Eu vou, também falo eu a minha. Eu vou fazer 64 daqui a duas semanas. Eu fiz 61. Há 10 mil anos atrás. Você é mais novo. Eu vou fazer 49, dia 19 de março. 49, olha. Você também é ariano? Não, eu sou pisciano. Ah, você é pisciano. A partir do dia 21 é ariano. Ele gosta de uma pizza. Você também, né? Não, eu sou ariano. Eu sou do dia 27. Eu sou ariano. Eu gosto da pizza Manta Fish. 25 e 27. Você vai fazer que idade? Meu filho faz dia 27. Que idade você vai fazer? Eu vou fazer 64. 64, eu vou fazer 22. Vai mentir pra porra. Por que não? 46 eu acredito. Olha, vou inverter. Olha só, você tá com 64, né? Não, eu tenho orgulho de falar. Eu tô com 61. Aí se você inverter, eu tô com 16, você tá com 46. Errou. Ó, eu tô mais jovem que você. Você ainda tá mais jovem. Mas é bom. Quando e a gente com essa cara de velho, né? Pra você não... Se você vai mentir a idade, é pior. Porque você fala assim, eu tenho 50, acabadinho, hein? Aí eu, quando pergunto pra mim, eu falo, eu tenho 75. Mas tá bem? Eu adoro. Quando eu chego no rolê, assim, Aí, galera, tô tocando lá. Aí, Aguinaldo, a gente tá tocando. Porra, tiozão, quantos anos você tem? Eu tenho 61. Caralho, nem parece, velho. Parece quanto? 59. Pouca diferença, né? Bom, falando de vocês, vamos perguntar primeiro da vida de vocês. Todos que vêm aqui, nós fazemos essa pergunta. E okay. Quem quiser ser o primeiro a responder, quem é Silvio Passos e quem é Aguinaldo Araújo? Começa com os mais velhos. Quem é Silvio Passos? Não sei. Silvio Passos é um cara que chegou no mundo com um pai ateu, com uma mãe evangélica e que até hoje está tentando entender como é que meu pai ateu casou com uma loira evangélica. Ele casou com a ideologia dela ou ele casou com aquela bunda gostosa que minha mãe tinha? Esse é o Silvio Passos. Eu sou o resultado disso, caralho. Meu pai era ateu? Meu pai era ateu, velho. Meu pai era ateu e era funcionário público. Meu pai era assessor do Jânio Quadros. Caramba, assessor do Jânio? Assessor do Jânio. Por isso que ele morreu bêbado. Nossa. O cara chegou no céu, ele morreu, chegou no céu e falou... E aí, São Pedro, aí São Paulo, aí ninguém respondia, ele ficou muito chateado. Aí ele foi falar assim, pô, aqui eu falo com os anjos, com os... Eles não respondem. Não, que você tem que usar o ave antes. Ah, então, ave São Pedro, ave João... Aí ele falou, ave Eva. Daí ele falou, poxa, eu fui falar com a Dani e me deu uma porrada. Ô, meu Deus, já começamos as piadinhas. É boa essa piada? É boa. Então, eu tava pensando em contar no programa, mas eu coloquei na desclassificada. Não, pode contar. É? O máximo que acontece é... Não rirem. Não, você tá uma advertência. E quem é o nosso Aguinaldo Araújo? Aguinaldo Araújo é um rapaz... que nasceu no norte do Paraná, numa cidadezinha pequenininha chamada Janiópolis,
E veio para... E com o êxodo rural, veio para o estado de São Paulo com a família para tentar coisas melhores e que a vida fosse muito melhor do que era antes. E se tornou um músico e, com isso, conheceu a obra de Raul Seixas. E essa obra de Raul Seixas fez com que eu me tornasse amigo desse menino que montou um fã-clube chamado Raul Rock Club no começo dos anos 80. E o próprio, as músicas do Raul Seixas me levou a querer tocar aquelas músicas e por isso aprendi a tocar violão. E hoje estamos aqui no Salada Cast, que é o melhor do Brasil. Ele falou o nome da cidade aí, o que, que você ficou? Não, cara, porque não, lá, a raiz de lá, eu conheço lá. Onde que é? A cidade que é? É Geniópolis, é no noroeste do Paraná. É, e lá é música de viola. Ah, a raiz lá é viola, cara. É, que legal. E ele... É o interior do... Como é que você chama? Sem interromper aqui, por favor. A nossa banda, nós temos uma banda chamada Putz Brothers Band. Exato. E o diferencial da banda não é a gaitinha que eu toco desafinada, não. Maravilhosamente bem. É o que você falou agora. Ele vem da terra da viola. Pois e a é. Gente mistura a viola com blues, com rock and roll. Exato. Tem uma mistura muito bacana mesmo. Muito de legal. Fato. Aquele roquinho do violão isso. De 10 cordas, você toca? Sim. Tá brincando, aquilo é muito difícil. E é bacana, rapaz. E é que, na verdade, Santos, você vê, essa bagagem que a gente tem, mesmo sendo do interior, você com a sua sem história dúvida. Musical, você vai aprendendo. Então, você não esquece as suas origens e procura pegar elementos do que você... Sim. Já teve na sua origem, não negar e usar isso. No nosso caso aqui na Putz Brothers Band, a gente usa viola caipira no blues. Então, quer dizer, elementos que a gente conquista e que a gente aprende, que a gente coloca claro. Como uma pitada de dentro da nossa composição. Posso fazer um adendo aqui? Olha, é o seguinte: nós somos seres humanos, a gente questiona a nossa própria existência. Ok? Então, a base de todo conhecimento humano está na filosofia. E a base do entretenimento está na música. Sim. E a base é o blues. Eu então, sou nós, apaixonado. Nessa maluquice nossa, a gente mistura filosofia com música, com psiquiatria, com... Eu já fui internado várias vezes, pô, mas tudo bem. Hoje tá cheirando até meia de carteira. E dentro dessa maluquice toda, a tua história se mistura muito com a história do Raul, né? Muito. Tem tudo a ver a sua história com o Raul Seixas. Como é que chegou nisso aí? Como é que você descobriu nasceu, o rock sim, o descobriu rock. O Raul? Caralho, que pergunta foda, velho. Eu não sei. As coisas foram acontecendo... Eu não nunca planejei nada na minha vida. Né? As pessoas planejam... Ah, eu vou ser médico. Ah, eu vou ser apresentador de um podcast lá do Salada Cast. Verdade. Eu era para ser cirurgião plástico e virei artista. Pois é. Tem um cara que nunca quis dar o cu e, de repente, agora tá dando o cu a vida toda. Não, eu não apontei pra você. Oh, meu Deus. Tipo assim... Maneira. Ainda são 9 horas, calma. Não planejamos nada, velho. Eu senão, não planejei nada. Somos desmonetizados, calma. Eu não planejei nada. O Raul simplesmente apareceu e eu era um menino, jovenzinho, né? Era cabeludinho naquela época. Todas as mulheres que iam dar pra mim... não precisava falar isso? Sem mentiras. Sem mentiras. Até hoje acho que continua igual. Mas... As cara, mulheres só acham... como que ele é lindinho. Elas são cegas, né? Elas não enxergam muito bem, mas tudo bem. Cara, de repente, eu, um menino com 17 anos de idade, cheio de... complexos, com problemas existenciais. Meu pai ateu, minha mãe religiosa. Eu olhava para os dois e falei, carai, como é que o meu pai casou com a minha mãe, velho? Minha mãe é religiosa. Mas isso que os lados opostos tem acabam isso se atraindo. Atrai, né? Quando eu vou para a minha mulher no aeroporto, ela entra na fila do idoso... E ela fala que é minha cuidadora. eu não preciso entrar, mais... Tá aí. Sacanagem. Eu acho que os opostos não se atraem. Eu acho que os opostos se traem. É?
Entendeu? Entendi. A logística é outra. Você tem filhos, casado? É, que eu saiba, eu tenho um filho só. Um, se eu tenho outros, ninguém me avisou ainda. Tá casado ainda? Não, não sou casado, mas também não sou capaz. Depois de 4 casamentos, né? Eu casei depois, quatro vezes? Eu casei 2 vezes. Eu tenho um filho também de 24 anos, chama Vitor Mamedes de Araújo, meu filho querido. Mora em Indaiatuba. Alô, Indaiatuba? Meu filho tá em Santiago do Chile agora, velho. Um moleque foi passar meu filho tá fazendo engenharia lá em São Carlos. Aí ele falou, papai, vou passar uns dias aí com você. Falei, caralho, já vem esse moleque me encher o saco de novo. E os filhos não são músicos, nada, não seguiram. Não, seguiram um caminho mais coerente da vida. Coerente, não, mais coerente, é ótimo. Coerente. Tem uma história meio maluca que falam que você não gostava do Raul Seixas. Não, eu odiava Raul, cara. Como assim? Aí você tem um problema que nós temos hoje no Brasil e no mundo, é que as pessoas não contextualizam. Aí você fala assim, você sabe o que é contextualizar? Ah, é um lanche novo no McDonald's? Não, o pessoal não sabe o que é contextualizar, velho. Você tem que contextualizar. Eu era um menino na década de 70, 80, e o Raul Seixas tocava até em velório. Se é lá, o vizinho morreu, tava tocando lá. Eu sou a mosca que pousou na sua sopa. Você sacou? É que tinha muito, né? Muito. O Raul tocava pra tudo. É muito famoso, né? O Raul morreu muito jovem. Muita gente não sabe, morreu com 44 anos. Eu falo isso aqui sem culpa nenhuma. O Raul era chato pra caralho. Era igual a... Como chama essa menina que mostra a bunda? Que hoje vende bunda, né? O Raul, pelo menos, vendia ideia. Uma que época. Mostra a bunda? Tem um monte. Não vamos nem citar nomes, mas tem várias. Não precisa falar, então. É, já entendeu. Tem várias. Então, o Raul, ele não mostrava a bunda. Ele mostrava a mosca. E para eu, que era radical, com meus amigos no colégio, a gente ouvia Pink Floyd, ouvia Led Zeppelin, ouvia Deep Purple, Black Sabbath, Frank Zappa. Caralho, esse Raul Seixas é um mala da porra, né? Você estudou Mas não onde? Era, né? O pior é que não era. Não. Ele era popular. Era. Muito. Ele era muito fã do Elvis Presley, né? Muito demais. Fã do demais. Mas por causa disso não te agradava musicalmente? Não me agradava, porque eu era do clubinho da galera. O clube radical, né? O clube radical. A galera radical, é. Não era extremista. Sim. Vai tomar no cu com extremista. Mas a gente era daquela linha, falando, não. Ah, Raul Seixas... É muito pop. A gente vai no parquinho, que naquela época... Vocês não são dessa época. Você é dessa sim, época. Sim, sim. Quando você estava no parquinho, eu já estava na universidade. Uma roda gigante, assim. Tinha uma roda gigante. Aí tinha um barquinho que você ficava indo para lá e para cá. Era radical isso aí. Aí tinha aquele negócio de dar tiro de espoleta para ganhar um maço de cigarro. É, rolha. Era, tiro de rolha. Ainda bem que era isso de rolha. E sempre tocava Raul. O Raul tava na caixinha, tocando... Na caixinha, né? É. No parquinho. Eu nasci. Verdade, cara. Quando eu vi a verdade, eu lembro disso. Ficava uma caixinha no parquinho, isso, tocando as músicas. Tocando... Aí você fala, eu sou a mosca que pousou na sua sopa. Aí você acertava na do caralho, tinha aqueles tirinhos de espingarda, aí derrubava o maço, né? A caixinha de fósforo. Isso, os caras metiam peso naquele negócio. Velho, pra não cair. E aí você e faz uma cena. Muito bem. Como é aquele diretor que eu adoro? Diretor de filme? De cinema é o... É Tarantino. Tarantino. Agora imagina o Tarantino, velho, vendo uma cena dessa... Década de 70, periferia, Parque do Chaves, em São Paulo. Tinha um parquinho ali, tinha uma igreja católica, e o parquinho com uma roda gigante, e a gente dando tiro para derrubar um maço de cigarro e uma caixa de fósforo. E tocando. Eu sou a mosca. Verdade, cara, isso é Tarantino pra caralho. Tocava Raul... Tocava o Vando. Amado Batista, Vando e Aguinaldo Timóteo. Era, não era? Nas caixinhas. Caraca. Poxa, que saudade, viu? Só que depois ele se apaixonou pelo Raul. Então, viu? Não, aí olha só. Era um menino, e nessa época eu tava com o quê? Com
15, 16 anos. Né? Aliás, é necessário dizer que eu comecei a trabalhar, o pessoal me chama de vagabundo hoje, eu fico puto com isso. Eu comecei a trabalhar com 13 anos de idade, velho. Eu era peão de padaria. Eu trabalhava numa padaria no Jardim Brasil, ali em São Paulo. Ali não, aqui, aqui, né? Nós estamos em São Paulo. Eu não sei nem onde a gente está mais. Estamos na Barra Funda. Estamos na Barra Funda. Na Barra Funda. A barra aqui é funda. Aqui é funda. É pior é a parada, que é a inglesa. Estamos lá também. E eu era peão naquela padaria, com 13 anos de idade. Eu ia 3 horas da manhã pegar a madeira, o leite e o frango para colocar dentro da padaria. E de noite eu estava no colégio estudando. Eu estudava no Johann Gutenberg. Caralho, isso é uma coisa muito pessoal, não sei, viajei aqui. Mas do que a gente está falando mesmo? Como que você começou a gostar do Raul? Você não gostava do Raul? Até então falava que não gostava. Como é que você conheceu o Raul? E como você Como que você conheceu ele? Como que conheceu? Não, aí, cara, meu pai trabalhava, a prefeitura naquela época era no Ibirapuera. Ibirapuera. Era no Ibirapuera. Então, eu ia lá, meu pai me levava. Naquela época podia fazer isso, acho que hoje não pode mais. Meu pai falava assim, meu pai acordava 4 horas da manhã. Falava, filho, papai está indo trabalhar. E meu pai, assim, igual eu estou hoje, está uma homenagem para o meu pai, inclusive. Meu pai é de terno e gravata, com a malinha 007 dele. Ele era assessor do prefeito, era assessor Jânio Quadros. A prefeitura era no Ibirapuera. E ele fazia uns corre, ficava no gabinete do prefeito, correndo para a Assembleia Legislativa. Cara, olha que isso, eu acho que a coisa mais linda da minha história é com meu pai, cara. Meu pai, ele ficava ali, no gabinete do prefeito, na Assembleia Legislativa, era tudo ali no Ibirapuera, e meu pai me deixava sozinho. Era uma criança... 7, 8 anos de idade, e meu pai me deixava sozinho ali no Ibirapuera, velho. Você tem coragem hoje de deixar o seu filho... Eu sabia que você estava fazendo uma comparação. Não, velho. Aí eu achava rádio, achava as coisas. Papai, olha o que eu achei. O meu pai falava, porra, que legal isso, velho. Eu falo para as pessoas... Isso é muito diferente. Silvio, eu falo para as pessoas que quando, mais jovem, a gente parava os carros na rua... E pedia gasolina, carona. Pode arrumar um pouco de gasolina? As pessoas paravam e tiravam e te davam. Que louco. É como parar assim, você pode me arrumar um cigarro? Tinha esse hábito, lembra? Hoje não existe. Surreal isso. Você apanha. Surreal. Você vai lembrar disso. Tu que é mais velho que eu. Ah, velhão. Pode me falar, meu filho. Vamos lá, meu filho. Cara, eu lembro que a gente ia pro... Eu juntava... A gente tinha as namoradinhas na época, né? Aquelas loirinhas bonitinhas e tal, moreninhas bonitinhas. E a gente descia pro litoral. Vamos ficar, vamos fazer um acampamento. Bertioga, eu acampava muito lá. Isso! Cara, eu lembro que a gente ia pra rodovia. Você só metia o dedo assim... Te levava. Parava um carro. Verdade. Real. Não... Ou faz Sim. isso hoje. Não. Ninguém vai. Não imagina. Tem como pedir carona, tá louco. Cara, não. Olha, não, se eu morrer depois de sair daqui, eu vou morrer muito feliz. Nós passamos essa. Puta que né? pariu. Sim, é, nós conseguimos ver. Isso era maravilhoso, né? Meu, era. Não existe, as pessoas se vestiam muito bem. É, meu pai usava polaina. Você não sabe o que é polaina? Não. Polaina é um tecido. Não. É aquele negócio de bailarina? Caralho. É aquele negócio que a bailarina põe no... Não. É um paninho que vai sobre o sapato. E combina, assim, uma meia com o sapato. Exatamente. É, porque a bailarina usa hoje na... Não, aquilo é um... É polaina. Não, acho que não, né? É, ela usa sim, lá é mesmo. Não, não. Polaina não é isso não que você tá achando. Não. Procure não. Polaina no Podem Google. Dizer não. Que polaina é coisa de viado, eu tô mas velho, não. Porque eu falei pra minha mulher, eu falei pra ela de manhã, eu falei, amor, vamos completar 35 anos de casado, vamos matar um porco. Ela falou, caraca, o que bailarina, que eu tô polaina. Com isso?
Vocês não sabem nem o que vocês usam. Não, mas bota as Polaina. Bota Polaina aí da década de 70, põe 80. De 70. Ó, anos 80 é colorido, olha lá. Anos 70, põe 70. Põe 70 aí, 70, muda aí. Anos 70, vocês velho, é outro rolê. Olha só. Que... Essas Polaina... Não, mas hoje é isso. Nossa. Não, não era isso também. Não. É outro... Eu volta tenho lá nos anos 60. Põe imagem ali, põe ali. Põe 60, imagens, imagens, isso. 60? É, pô, mas 60. Daqui a pouco vocês estão numa época que não existia nem a humanidade mais. Porra. Cara, que eu ando de velho. Vai pro espírito dos infernos, meu. Não dá pra trabalhar com criança. Os caras nasceram com Adão, meu. Pô, aquilo ali é coisa de idiota. Eu não usaria aquilo. Ah, é de bailarina. Não é isso. Não. Foi anos 60. Não. Foi 60. Não, foi 60. Até agora não apareceu uma que representa o que a gente sabe, né? Verdade. Eu acho que essa época era não muito legalize e vocês estão viajando. Que tá em casa. Não, meu, não Jesus, é. Não é nada disso, velho. Tá. Não. Ó, melhor tirar isso aí. Bota não, os... não tem. Faz assim, ó. Bota um vídeo dos Putz Brothers aí tocando. É melhor. Nem tem. Você tá vendo, nós somos tão velhos que não tem registro. Nem tem registro. Mas falando em velho, eu falei pra minha se mulher... Se não viram dilúvio, pisaram na lama. Eu falei pra minha mulher, amor, não, completando 35 anos casado, vamos matar um porco pra comemorar? Ela falou pra mim, eu falei, amor, o que, que tem a ver o porco? Vamos matar teu primo que nos apresentou. Oh, meu Deus. Mas aí... Tá velho, tá, é uma velha. Mas com todo esse papo de Polaina, aonde entra o Raul nessa história? Como é que você começou a gostar do Raul, curtir o Raul? Cara, como eu te falei já, tentou não vou falar. Repetir de não, novo. Não, você tentou falar, mas não falou. Como que você pegou? Que você pegou o telefone dele, você tentou falar, né? Como você começou a gostar do Raul. Você falou como é que você gostou do Raul. Eu era muito radical, cara. A minha galera naquela época, a gente só ouvia Pink Floyd, Led Zeppelin, Deep Purple, Black Sabbath. Nem existia Iron Maiden, nem AC/DC. É antes dessa galera existir, você consegue entender isso? Nossa, o Uriah Heep. A gente tava ali, o máximo de banda era Uriah Heep, era Led Zeppelin, Deep Purple, Black Sabbath, Pink Floyd, Frank Zappa, Lou Reed, né? É. Era o que a gente ouvia. Verdade. Então a gente era meio metida besta, na verdade. Eu acho que a gente era metida besta. É, nós somos melhor que todo mundo. Porque a gente conhece Frank Zappa, a gente conhece Velvet Underground. E minha família, papai e mamãe, que eu contei a história agora, meu pai, lá em casa não se ouvia música que não fosse cantada em língua portuguesa. Ah. Papai e mamãe, aqui nessa casa não se toca nada. E papai tinha uma vitrola com 78 rotações do Luiz Gonzaga. Como é verdade. Luiz Gonzaga, né? Vai, boiadeiro, que o dia já vem. Pega o seu gado e vai pra junto do seu bem. Então, isso era o que eu vi em casa, velho. E aí... Vavá Machado de Marcolino. Vavá Machado de Marcolino. Cara, coisas maravilhosas. Era de Alagoas, né? Mas a gente, quando tá nesse processo de adolescência... Falando aqui de um contexto até de psicologia e tal, filosófico, tá? A gente, normalmente, quando nós... Vocês duas, pessoas. Você não se ofendeu? Eu também não. Por que seria? Caralho, velho. Qual o problema? Eu achei tão bom. Eu falei, ele sabe. Ele sabe. Já conhece nós. Descobriu o segredo. Conhece a gente. Fala, vocês amiga. Duas e pessoas. Aí? Pelo amor de Deus. Quando você conta, estava ali por com, favor. Quando eu estava com 16, 17 anos de idade, os hormônios em fúria, porque tem isso. Sim, a gente jogava a criança no ralo. Mas, cara, você tá dando e tá comendo ao mesmo tempo, né? Meu Deus. Não sei de nada. Não me envolvo. E aí, aonde penso... entra Raul nessa história? Não, aí... Entra. Então, aí vamos fazer, aqui tem que fazer um quebra-cabeça da história, velho. Eu com a minha família evangélica, quer dizer, minha mãe evangélica, meu pai ateu, eu ouvi no rock and roll e na família não podia tocar música que não fosse em língua portuguesa. Cara, imagina o nó que estava na minha cabeça. Só em língua portuguesa. Eu olhando pro meu pai. Meu pai é ateu. Meu pai, cara, meu pai era tão foda.
Meu pai lavava. Meu pai era funcionário público, era assessor de Jânio Quadros. Trabalhava no gabinete do prefeito, Assembleia Legislativa. Ele tá parecendo o Giuseppe falando. Eu só me lembro. Não o cara chegava. Então, o funcionário público estava segunda a sexta, né? Aí, sábado e domingo, o papai falou: caralho, o que eu vou fazer sábado e domingo, velho? Vou lavar o quintal. Aí ele ia lavar o quintal de casa. Aí ele ficava lavando o quintal. Eu sou a mosca que pousou na sua sopa. Eu quero que Deus vai tomar no cu dele. Caramba! Caramba! Genial, velho. Genial. Cara, esse meu pai é mais louco que eu, velho. Eu tô no complexo existencial fudido. E minha mãe é evangélica, velho. Pô, mas teu pai é ateu, fã do Raul. Sendo que Raul fala muito de, muito de Deus. Muito de Deus, muito, é. Cara, é o contrário, é muito... né? Vocês estão à frente de uma vítima. De uma vítima da existência. É, porque, pô, dá um nó ali, né? Caraca. O cara que é ateu ouvir Raul. É, porra, eu perdoo meu pai, perdoo minha mãe. Sim. Eu vou perdoar vocês, inclusive, por terem coragem de convidar a gente pra vir aqui. O Silvio... É uma coragem. Ele tá parecendo o Giuseppe. Eu não quero mandar um abraço pra Ulisses Guimarães. Ele morreu. E aí você conheceu o Raul por causa do teu pai. Por causa do meu pai. Oh, desculpa aqui. Alô, alô, alô. Alô, alô. W Brasil. Mas é verdade que quando você ligou para o Raul... É, foi ele... o Luiz Antônio. Ah, foi? Cara do fã-clube dos Beatles. Assim, eu tava... Então, vou tentar ser sintético aqui. Eu tava nesse momento que eu... Com minha família, com papai, ateu... Mamãe religiosa, e um menino ali no meio, olhando para os olhos, eu falei, que porra é essa, velho? E não tinha base, né? Não tinha base nenhuma, velho. Imagina um menino, 14, 13 anos de idade. Cabeça que base confunde, ele tem, né? Claro. Ele não sabia o que era Freud, o que era Jung, o que era Nietzsche. Era tipo inocente, puro e besta. Inocente, puro e besta. Exatamente. É isso mesmo. Era inocente, puro e besta. Interior. Cara. Eu esqueci o que eu estava falando. Não disse para você? Eu não falei? Você pela terceira vez ia tentar contar Silvio como entrou o Raul na sua vida. Pela terceira vez você ia... Ajuda ele, Aguilar. Ajuda ele. Ajuda ele. Ajuda ele a contar como ele achou o Raul. Olha, é a história que todo mundo conhece, assim, que já leram os livros. É, teve um momento que ele realmente tinha montado o fã-clube do Led Zeppelin, e era radical nesse sentido. Só que quando ele ouviu o disco Krieg Rabandolo e ouviu Metamorfose Ambulante, deu uma... Porra, o cara tá falando deu alguma coisa, tá dando uma... E a partir desse momento, falou, vou montar um fã-clube pra esse cara aí, vou abandonar o outro fã-clube. Tá, montou o fã-clube, ligou... O fã-clube chamava-se Raul Rock Club, que chama-se, porque existe até hoje, Raul Rock Club. E logo depois ele conseguiu o telefone da casa do Raul com o quem que pegou o telefone? Agora pode falar quem o menino que te deu o telefone da casa Luiz do Raul. Antônio, Luiz Antônio do Cavern Club. Ele ligou pra lá. Silvio não, ligou não. Na casa Você ligou pro Raul? Peraí, vamos resolver isso. Eu botei um anúncio no jornal, na época, aqueles tijolinhos que você botava em jornal, sim, assim. Uma coluna. Com destaque e tal, né? Letras em negrito. Aí falei, compro tudo que se refira ao Seixas. Inclusive o endereço e o telefone da casa dele. Da casa, é. Da casa dele. Porque o Raul tava assim, saindo do Rio, vindo morar em São Paulo. Aí, velho, um monte de gente me ligou, cara. Um monte de gente. O telefone. E era o telefone, era da minha mãe, não era meu, né? Porque eu era adolescente. Naquela época um telefone custava. Sim, uma Ferrari, era um carro. Sim. Enfim, imagina tudo isso, velho. Contextualize. Eu sempre falo, cara, você tem que contextualizar. A época que está, sim, né? Na época que a gente estava, década de 80, 1979, 1980. E mamãe arrancava, às vezes, o telefone tinha ligado na parede, assim, ela desligava. Não aguento mais esse telefone tocando o dia inteiro. E era só a gente perguntando do Raul, velho. Nossa! E aí, o Luiz Antônio, durante muito tempo eu cometi um erro achando que era o Malagoli. O Malagoli é do Revolution, é um cara bacana pra vocês trazerem aqui também. O Luiz Antônio também. Show.
é bitomaníaco. Dos Beatles, é verdade. Assim, bitomaníaco Palmeira Verdão, tá ligado? E aí, velho. Ele te arrumou o telefone do Raul. E aí, ele conseguiu o telefone da casa do Raul Seixas e ele mesmo ligou. Ligou pro Raul. Eu não quero te assustar, Raul, viu? É um programa de humor. Eu não quero te assustar, Silvio. Essa é a idade. É você. O Santos, vou contar uma pra você. Que idade ele falou que tem? Não, o Silvio chegou. O Silvio chegou na farmácia, ele falou assim: você tem remédio pra Alzheimer? O farmacêutico falou: em gota ou drágil? O quê? O que eu tava falando? Daqui a pouco ele ia perguntar onde estou. Quem sou eu? Ele não me chamou de Pedro ainda. Ainda, calma. Não, peraí. Eu quero perguntar. Aí você arrumou o telefone do Raul? Isso, ele ligou. Eu quero perguntar pra vocês uma coisa. O que, que eu tô fazendo aqui? Tá lá. O disco voador veio e te deixou aqui. O disco voador do Nelsinho. Ele ligou pro Raul. Ele ligou. Sabe mais de mim do que eu atendeu. Mesmo. Aí falou, Raul, aqui é o Silvio. O Raul, ô, Silvio Santos, eu faço o seu programa. Foi? Não, não é o Silvio Santos, é o Silvio Passos. Eu tô montando um fã-clube. Cara, foi... É um mais louco que o outro. Mas o Raul ligou pra ele? Não, ele ligou. Não, eu liguei. Você pegou o telefone dele? Ainda bem que você lembrou disso. O Silvio ligou na casa do Raul. Quando ele conseguiu esse telefone... Com o Luiz Antônio. Ligou pro Raul Seixas, aí o Raul atendeu. Eu lembro até hoje, velho. O número alguma é 549. Olha só. O telefone ele lembra, ó. Você é tão velho quanto eu. Eu tô assim? Não, ainda não. Você tá bem, ó. E aí? Você ligou pro... Conta a história pra gente. Você ligou pro Raul, você arrumou o telefone e ligou. Liguei, cara. Luiz Antônio, do Cavern Club dos Beatles. Porque o Luiz Antônio foi lá pra saber... Raul, eu quero saber como é que é essa história sua com o encontro com o John Lennon e não sei o que e tal. Bom, enfim, isso é uma bobagem. Mas aí ele me ligou, ele viu meu anúncio no jornal. Aí ele me ligou e falou, ô, Silvio Passos, sou eu. Você botou um anúncio no jornal aí, que é o telefone da casa do Raul Seixas, né? Eu tenho o número. Falei, quanto vai custar isso? Não vai custar nada. Só quero saber se você não é um louco. É uma coisa vai encher séria, o saco do cara lá. Ele não tinha assistido. Errou! O podcast não tava no ar ainda. Deixa ele falar, ele esquece. Tá no ritmo. Vai bala, senão volta atrás. O cara me deu o telefone, velho. Não, eu sou sério, velho. Já fiz um fã-clube do Led Zeppelin. Já fiz um fã-clube de Jethro Tull. Já vi um fã-clube de King Crimson. Falei, esse cara é louco, velho. Esse cara é louco. Mas vou te dar o telefone dele. Ele mora na rua Rubi, número 26, no Brooklyn. O cara já me deu o endereço. Caramba. Hoje você for nessa rua, você não vai achar. Sim. Porque ela mudou de nome, ainda bem. É. Telefone da casa do Raul Seixas, 549-2234. Esse era o número do telefone. Você lembra do número do telefone? Eu acabei de falar. Porra, e não lembra tá mesmo. Aí você ligou? Aí eu liguei pro Raul. Falei, caraca. Cara, nessa época, eu era um menino de 17 anos de idade. Hoje eu tô velho, né? Com essa barba branca. A gente tá notando. Não precisa falar, né? Não, vocês não dava pra perceber. Era um menininho meio assim, meio Robert Plant, meio Jimmy Page, meio David Gilmour. Cabeludinho, bonitinho, carinha de bundinha de nenê, né? O que eu tava falando mesmo? Não, eu lembro. Foda. Ai, Silvio, eu tô aí, uma figura, caralho. Aí eu falei, caralho, vou ligar pro Raul Seixas agora. Sensacional. Tava ali, tinha um caderninho, né? Naquela época, você tinha um telefone, que tinha um cadeado até no telefone. Sim. E você tinha sempre um mesmo caderninho do lado. Aí marquei lá. O cara falou 549-3824. Raul Seixas. Eu com 17 anos de idade. Caralho. Vou ligar para esse número.
Ligou. Aí. Era aquele disco, assim. Aqui. Tem, tem, eu vou mostrar. Aqui, aqui, ó. Aí, aí, aí. Aqui, aqui, aqui. Ligue pro Raul. Vou ligar pro Raul Seixas agora, velho. Ó. 5, 4 9, ai, vocês são nostalgia. Olha que legal. 8, 3, 0. As crianças em casa têm que pensar o que, que é isso aí. Tu. Tu. Alô? Alô? É o Jorginho Maninho? Não, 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 velho. Alô? É o Raul? Ô, oh, quem é? É o Raul? É, aqui é o Raul. Aqui é o Silvio. Ô, oh, Silvio Santos, eu faço seu programa. O Raul não, falou véio, isso pra ele. Eu não sou o Silvio Santos, não, sou o Silvio Passos. Tô montando um fã-clube pra você. Porra, fã-clube é coisa tão velha, ainda existe isso? Você tá montando um fã-clube pra mim? Vem aqui em casa almoçar comigo. Qual é seu endereço? Rua Robi, 26, Brooklyn. Quando é que eu tenho que chegar aí? Quinta-feira. Ah, quinta-feira é de macarrão, né? Então, tô aí, velho. Valeu, fui. Cara, mas... Assim. Não, mas caralho, ele demorou essa, dias pra ligar, hein? Foi maravilhoso. Ficou pensando se ia ligar. Aí você foi lá na quinta? E ele foi almoçar na casa do E Raul. Aí, como é que foi esse primeiro encontro aí com o Raul? Cara, eu vou contar porque, como eu sei essa história, assim, e os fãs do Raul sabem bastante também... O Silvio foi na casa do Raul nessa quinta-feira, foi recebido lá pela Kika Seixas, pelo próprio Raul. Tinha um Landau, era um Landau que ele tinha? Landau, tinha um Landau. Um Landau estacionado, chegou. A rua era de terra, era muito simples. A casa que quem ajudou foi o como que é? O Jair Rodrigues que ajudou o Raul. Jair Rodrigues. A conseguir aquela casa. É, aí chegou lá, o Silvio todo tímido. Aí a Kika tinha feito um almoço, a empregada. Desculpa. Tá? Aí fez lá uma macarronada e o Silvio, todo time, todo mundo colocando nos pratos, e o Silvio não colocou no prato dele. E o Raul pegou e falou: come aí, rapaz. Pegou com a mão. Depois assim, dessa ligação. Pegou com a mão? Com a mão e colocou: come aí, sai da casa. Mas é surreal, cara. Isso. Cara, os dois surreal, não combinam, surreal. O Raul e o Silvio? Bata, tudo a ver. Foi encontro os de almas. Maluco, não, véio. Eu tava foi imaginando almas, ele hoje conversando com o Raul. Mas, cara. Ali, ó. Pô, ali, o Silvio Passos com o Raul. Ó. Dá uma olhada nisso. Os dois olha era isso. Tão feio nessa pode descer aí. Aquele monte de foto ali é legal, que tinha várias. Olha isso. Ó, aquela, essa aí que tá com a pasta, isso foi nesse dia. Essa aqui. Essa do dia do macarrão? É, aquela ali também. Essa foi no dia do macarrão, velho. Caramba. Foi a primeira vez que eu fui lá. Olha, nossa, que doideira. Caralho, até arrepia ver isso. É muito, muito louco, cara. Né? Aqui já é 84, o Raul indo pra Nova York e tal, pros Estados Unidos. Aqui é outro... ainda você lembrava das coisas, né? Agora eu não lembro mais de nada. Ai, ai. Silvio, você é fora de série. Caramba, meu. Ó, aqui, ó. Não, volta lá. Essa aqui, ó, na churrasqueira, velho. Isso é 85. Nossa. Essa foto foi feita numa segunda-feira. E o Raul falou, velho, vamos fazer um churrasquinho aqui de filé. O Raul adorava um filé. Filé mignon. Né? E o filé, você não tem que... Você tem que ter uma douradinha nele. Você tem que comer ele sangrando por sangue rolar na barba. E a gente tá fazendo um filé. Parece que não, mas... Tem um filézinho ali, só dando uma esquentadinha no filé. Que legal isso. Isso é 85, velho. Aquele aniversário do Raul ali. É, do e aí você virou parceira do Raul nisso. É verdade, você foi hold dele primeiro, caramba. E você chegou a compor música com ele. A gente só não transou, não rolou sexo. Não rolava sexo. Cheio de nada. Rolava sexo com as fãs, mano. Mas, assim, eu cuidava da grana do Raul. Cara, o Raul tinha uma confiança. Isso, assim, hoje, assim, falando independente disso tudo, entendeu? Fico até emocionado aqui. O Raul tinha uma confiança tão grande em mim, velho, que a gente... Cara, eu rodei o Raul o Brasil inteiro. Uma turnê em 83 pra Fortaleza, pra... Salvador. Foi até pro garimpo, não tem aquela história do garimpo? Garimpo, quero saber essa história, Serra Pelada, quero saber a história de Serra Pelada. O garimpo é dois anos... Foi depois, mas rodaram, hein? O Raul não sabia de mexer com grana, velho. Eu acho que a maioria dos artistas não é artista
da música. Alô, Santos. É qualquer... Tem a ver artística. É, porque... Você não sabe mexer com dinheiro. O cara é maluco, o cara tem que se mexer com arte. O cara tem que focar naquilo. E o Raul falava pra mim, Silvícola, ou você é artista ou você é empresário. Que a linguagem, entendo o que o Raul estava dizendo naquela época, ou você cuida da tua arte ou você cuida do teu dinheiro. Se você cuidar do teu dinheiro, você não é artista, velho. Artista não cuida de dinheiro. Então, ele confiava em mim para caralho, que eu lembro, cara, eu era riponguinha. Não era, nunca fui hippie, mas eu tinha um cabelinho, né, grandão. A gente viu assim, nas fotos ali. Eu andava com a bolsinha de lado, assim, de couro. Aí, Raul, a gente ia fazer um show lá na puta que pariu. Aí, o cara recebia, velho. Hoje você recebe por Pix. Você imagina naquela época. Você recebia em espécie. É. Então, falou, caralho. Tem 3 mil aqui em dinheiro. Tudo com nota de um real. Não era um real, gente. Dinheiro pra não era. Caralho, velho. Era outra moeda, era cruzeiro. Era um cruzeiro. Eu só tô ilustrando aqui. Sim. Aí o Raul falava pra mim, Silvícola, cuida dessa porra aí. Aí, caralho, pegava a minha bolsa era muito pequena. Eu enfiava aquela porra toda dentro da bolsa. Aí a gente ia pro hotel, né? Dividiu o hotel, às vezes, o mesmo quarto eu e o Raul, e às vezes um outro quarto, porque tinha. Enfim, não precisa falar disso. Tinha outro esquema, não precisa falar disso. Enfim, aí chegava lá no hotel, 3:30 da manhã, aí o Raul, e aí, Silvícola? Tá aqui, Raul. Eu abria minha bolsinha de couro, né? Dinheiro pra caralho, jogava tudo em cima da cama. Cara, essa cena é muito emblemática pra mim. Raul pegava aquele monte de dinheiro, jogava tudo pra... Vai tomar no cu com essa porra, velho. Por isso que ele fez. Vou rasgar dinheiro, toca fogo nele, só você não tem noção o que é isso tá com o Raul Seixas em Recife. Tava em Recife... ou em Belo Horizonte. Aliás, em Belo Horizonte aconteceu uma coisa muito curiosa. Em 1983, o Raul lançou... Todo mundo conhece essa música. Plum, ti, plá, ti, zum, não vai a lugar nenhum. Plum, ti, plá, ti, zum, não vai a lugar nenhum. Cara, isso é um musical infantil para a Rede Globo. Isso. Que bacana. E aí, cara. Velho, o Raul bombou. Raul bombou. O Brasil inteiro tava ouvindo. Foi disco de ouro, inclusive. Vamos lá. Tem que ser selado, registrado, carimbado, avaliado, rotulado, se quiser voar. Pra lua, taxa é alta, pro sol, identidade, mas já pro seu foguete viajar pelo universo, é preciso meu carimbo dando sim, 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 seu plute, plate, zoom. Vai a lugar nenhum. Fechou. E, cara... Mas você tem muito timbre dele, né? Ah, não, eu... Cara, que top. Caramba. Continue. A gente tava em... Ó, o Raul tinha... Tava fazendo a turnê em 83. E aí paramos em Minas Gerais. Três shows em Minas Gerais. Um em Belo Horizonte, outro... Não vou lembrar o nome das cidades agora. E, velho, a coisa mais surreal aconteceu. O Raul era surreal, e isso está dentro do contexto da biografia, da vida do Raul, né? Eu lembro da gente chegando, cara, eu tinha, nessa época, eu estava com 20 anos de idade. Eu nasci em 63. Esse evento, essa música de 83, Silvícola, cabeludinho, achando que era Bon Jovi, vou comer todo mundo. Né? Bon Jovi. Bon Jovi foi horrível. Continua. Que porra, que comparação. Continua. Aí, Bon Jovi. Bon Jovi. Aí, porra, chegou lá no Mackenzie, velho. Tinha um show no Mackenzie. Faculdade, né? Católica, apostólica, romana. É. A top. Velho. Você não tem noção. O Raul entrou no Mackenzie, em Belo Horizonte. Quando ele começou a tocar plum, ti, plá, ti, zum, não vai pra lugar nenhum.
Caralho, os estudantes todos revoltados. Vendido! Você é da Globo! Você não sei o quê! E da, da, da. Caraca, não entenderam nada. Caralho, esses caras não entenderam porra nenhuma. Eu tô dentro da Globo, metendo o pau na própria Globo. Falando de, porra, é uma música infantil falando de protesto. De Proudhon. Ela não tem nada de infantil. Não, tem nada de infantil. Claro, ele tá contando ali a história da burocracia, de tudo que você precisa. E não entenderam. É anarquista pra caramba. Anarquista pra caramba. Vamos fazer essa música pra galera ouvir? Vamos fazer essa música. Vamos lá, pega na gaita aí. E foi muito legal que você... Antes de começar, foi muito legal que vocês falaram sobre isso, que é uma música infantil e tem um tema político muito forte. Claro. Galera do chat, a gente já vai aí, hein? Ouve essa música aí que a gente já vai discutir sobre isso. Tem alguém mandando. Tem bastante gente aqui. Eu já vou conversar com o pessoal. Só aqui no chat. Não. Vamos ouvir Plut Plakt Zoom. E ela começa. 5, 4, 3, 2. Parem, esperem aí. Onde é que vocês pensam que vão? Ah, ah. Plut Plakt Zoom. Não vai a lugar nenhum. Plut Plakt Zoom. Não vai a lugar nenhum. Tem que ser selado, registrado, carimbado, avaliado, rotulado, se quiser voar. Pra lua taxa é alta, pro sol identidade, mas já pro seu foguete viajar pelo universo é preciso meu carimbo dando sim, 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 seu Plut Plakt Zoom. Não vai a lugar nenhum. Plut Plakt Zoom. Não vai a lugar nenhum. Mas ora, vejam só, já estou gostando de vocês. Aventura como essa eu nunca experimentei. O que eu queria mesmo era ir com vocês. Mas já que eu não posso, boa viagem até outra vez. Agora o Plut Plakt Zoom pode partir sem problema algum. Plut Plakt Zoom pode partir sem problema algum. Boa viagem, Plut Plakt Zoom. Pode partir sem problema algum. Plut Plakt Zoom. Pode partir sem problema algum. Boa viagem, meninos. Boa viagem. Boa viagem. Hiper atual, meu. Né? Bacana essa música. Muito boa. Atual. Tem muito alguma atual. Música do Raul que foi proibida? Várias. O Raul foi proibido, né? É pior é isso. Ele foi exilado, né? Ele teve o asilo político, não foi? Teve. Não, um autoexílio. Autoexílio? Né? A barra estava pesada e ele resolveu. Mas, cara, naquela época, ó, você vê a época da ditadura, e aí tem um monte de jumento querendo trazer essa bosta de novo pro Brasil. Desculpa a minha visceralidade, minha honestidade. Cara, que porra de país nós estamos vivendo com um monte de gente querendo resgatar essa bosta de novo. Para. Posso falar isso? Não, é tudo que o Raul era contra. Porra. Né? Cara, o que me revolta é ver fãs do Raul. Não, eu tenho os discos todos do Raul, eu tenho os livros todos do Raul, não sei o quê. Mas o cara é a favor da ditadura, velho. Não, é complicado. Inclusive, ó, você vê. Como isso, cara? E essa música tem tudo a ver com isso, justamente por isso, porque ela tem essa questão anarquista. Desculpa, tem essa, me revoltei um pouquinho. Essa agora. Questão aí. Tanto que ele tá citando Proudhon, né? Proudhon é o maior anarquista. É, então ele tá citando. Proudhon, pai do anarquismo. Você para ser. Não. É o pai do anarquismo. Peraí. O pai do anarquismo não é o Proudhon, não. Vou criar um problema agora com os historiadores. Olha o Pedro Irã aí. O pai do anarquismo é esse cara aqui, ó. Quem é o pai do anarquismo? Vou mostrar pra vocês. Tem um pai do anarquismo. Então vamos o ver pai quem do anarquismo, é o pai. O pai do anarquismo, né? Ele tá aí? Tá aqui, eu trouxe ele. Ele tá sempre comigo. Oh, esse aqui é o pai do anarquismo. Quem é esse? Esse é um personagem, personagem... Você que fala. Diógenes Arquimedes. É o Diógenes. Ser ou não ser já foi uma questão. Tá cara, certo. Esse boné aí é seu, não é? É ele. É o alter ego. É o alter ego. Ai, Deus. Oh, meu céu. Deus do céu. Então, o Diógenes Arquimedes... Ele é o pai do Arquimedes. É verdade, o Diógenes. Ele foi o primeiro cara, velho. Aqui também, olha que pessoa linda, né?
Quem? Ele? Ele é mais bonito, hein? Ele é mais bonito. Mas o chapéu é igual, não. É igual, é igual. É. Pedro, o Diógenes Arquimedes, velho. Você pega a xícara dele que eu quero tomar um gole. O que que colocaram ali hoje? Que colocaram nessa xícara? É, comenta aí, o que que vocês acham que tem nessa xícara? É chá de camomila. Aliás, pedi água chá de camomila. Com gás, é. Deixa água eu dar, deixa eu dar um oi aqui pra galera do chat. Tem bastante gente aqui mandando. Aqui é água, velho. Galera, mandem suas perguntas aqui, ó. Fale aí onde, de onde vocês estão ouvindo. É, ó, tá aqui, ó. Dentista móvel, doutor José Marcos. O José sempre acompanha. Não há um podcast que ele mais deixa. E ele faz um trabalho muito bacana do dentista móvel, né? Ele vai até a sua casa. Você ah, vai, fica, ele vai resolver então muito meu legal. Problema. Vai, ele vai na sua vai. Casa, não precisa ir no consultório. Grátis. Isso grátis. É legal, ele faz um trabalho aí que é um trabalho... Mas vai te cobrar o trabalho que ele vai colocar nos seus dentes. Mas aí muito bom. Mas ele faz um trabalho social. Ele faz um trabalho social. Em cima disso. Eu tô com 280 problemas odontológicos aqui. Eu, por exemplo, tô em casa amanhã. Eu não quero ir até o dentista, eu não posso me locomover até o dentista. Ou tenho medo de ir até o dentista. Você chama, ele vem com todo o equipamento, pode que fazer legal. Uma limpeza nos teus dentes, uma obturação, colocar aparelho. É muito legal. Na sua casa. Ele tem uma van, né? Ele vem com a mas vem com a enfermeira tudo, gostosa. Tudo. Não, não. José Marques, um abraço aí. Eu ainda não vi. Ele já fez o encargo. Jorge Reis tá aqui. Jorge Reis, eu quero mandar um nosso abraço. Nosso produtor tá aqui, o Jorge Reis. É o nosso produtor. Se vier com a enfermeira gostosa, eu contrato. Oh, não vem. Eric manda Rabelo conta pra aqui, você. Olha quem tá aqui. Eric Rabelo, fala, Pedrão. Tranquilo, nego. Eric Rabelo. Obrigado, já estou esperando querido. Começar o programa. Arrebenta aí, abraço, meu querido irmão, Irã e Pedro. O Eric Rabelo é um produtor também, muito especial, muito amigo nosso, traz muita gente bacana aqui. Ele que trabalha com o Eduardo Araújo. Que legal. Trabalha com os meninos do Placa Luminosa. O cara faz um trabalho excelente aí. Tá sempre aqui com a gente. Inclusive, queria informar aí todo mundo que na segunda-feira, agora, dia 18, tem o show do Eduardo Araújo no Bar Brahma. Oh, todos convidados. Nós estaremos lá. Se vocês quiserem eu tomar sou fã cerveja. Do Eduardo Araújo. Então vamos tomar uma cerveja. Segunda-feira, opa, dia 18, no Bar Brahma. Estão convidados para ir lá tomar uma cerveja com a gente, tá? O Eduardo Araújo veio olha, aqui, foi um posso sucesso. Fazer aqui uma observação? A gente que já é velho, né? A gente tem mais de 60 anos. O Bar Brahma é na esquina mais importante de São Paulo. Sim. Né? O Caetano falou, alguma coisa acontece no meu coração quando eu tô na esquina da Ipiranga com a São João. É. Cara, isso é muito lindo. É muito legal. Muito lindo, mas hoje... Eu faço, eu olho, eu vejo, eu sinto que a gente tá na esquina. Você não vai tomar, não. Você não vai tomar. É pra ele terminar a frase. Ah, tá. Alguma coisa acontece no meu coração. Eu tô na esquina da São João com a Ipiranga, velho. Não é mais. Não, infelizmente. Infelizmente. Era diferente. É. Que pena. Hoje a gente vai para a esquina da São João com a Ipiranga. Eu preciso esconder meu celular. Não dá para ir. Eu preciso esconder minha carteira. É. Cara, eu falo isso para os meus filhos e eles não. Eu passo lá de carro. Eu falo, nossa, vocês não fazem ideia como era isso. Como aqui. Era maravilhoso, cara. Era muito gostoso, eu, cara. As menininhas que eu namorava na época, na década de 70, 80, onde a gente ia passear? Nossa. A gente ia pra Ipiranga com a São João. Passeava na Praça da República, dava um rolê. E era gostoso, porque quando nós éramos crianças... Imagina passear na Praça da República. A gente é da época da inocência, né? É, sabe aquela coisa de acreditar na cegonha? Hoje uma criança de 5 anos já sabe. Falando em cegonha, três cegonhas estavam conversando, aí uma falou, puxa, hoje eu fiz um rasante, deixei um bebê na casa de uma. Aí a outra falou, e você? Bacana. Ah, eu fui melhor, eu dei um rasante, deixei dois bebês na casa de uma mulher. Eu falei, que legal. Aí as duas olharam para a terceira, aposto que você vai falar que deixou três. Ela falou, não, deu um rasante, mas deu um susto numa solteirona, passei reto. Essa é boa. Mas nós éramos muito inocentes, né? Não. Era tão bom. Com certeza, verdade. Como eu sempre me traduzi, como o próprio Raul se traduzia, a gente era inocente, puro e besta.
Mas era bom. Essa mas era maravilhosa. Bom, era essa bom, música é maravilhosa. Peraí. Vamos cantar mais. Vamos lá. Deixa eu só terminar aqui, ó. Norris 2023 tá aqui. Aguinaldo Araújo e Silvio Passos tá esperando aqui vocês. Banda Baú do Raul tá aqui assistindo a gente. Oh, legal. Boa noite, senhores. Esse Raul na caixinha do som do parque. Foi a hora que você falou lá do parque. Valderi Spanberry tá aqui. Eric Rabelo de novo, tem muita gente aí, ó, Fabrício Vieira tá aqui. Que bacana. Boa noite, Salada Cast, fã do canal, abraço de Ribeirão Preto, São Paulo, fã do Santos. Obrigado, querido. O Banda do Raul tá falando aqui, o Raul mandou um som anarquista pra molecada e os estudantes pseudo-intelectuais não sacaram, muito bom. É verdade. Intriga, man, o Raul era humilde com os fãs? Boa pergunta, hein? Vamos saber disso aí. Emerson Silva, fã de vocês, sou da cidade de Videira, estado de Santa Catarina. Ó, que legal. Que bacana. Tá aqui a Nancy Miriam mandando um salve aí pra galera. Valderi Spanberry. Meu, tem uma galera aqui muito legal. Mande suas perguntas aqui que eles vão responder. Que e legal. Vamos sobre vamos... isso aí, antes de tocar. Sobre a humildade do Raul. Tinha essa humildade? Ó, você vê, eu era um menino da periferia. Era, não sou, né? Hoje eu não sou uma menina, eu sou um velhinho da periferia. Mas naquela época era um menino da periferia. Zona Norte, Parque do Chaves. Ah, tinha até uma pergunta aqui, querendo saber que padaria que você trabalhou. Panificadora Canelas, que é no Jardim Brasil. Foi o meu primeiro próximo emprego. Próximo ao Parque do Chaves, é. Bem assim, ó. Eu moro na divisa do Edu Chaves com o Jardim Brasil. Intriga mesmo. A Canelas. Tinha lá o Joaquim, o Manuel, o outro Manuel. Aí tinha o Veiga. Era nessa padoca, cara. E eu tinha que limpar frango, fazer coxinha, fazer pão, né? Pãozinho, fazer bengala. Hoje não existe mais bengala. Naquela época tinha... Lembra das bengalas? Sim. Tinha umas bengalonas, assim. Não fica assanhado, não, pô. Nas bengalonas, essa mãe. Eu preciso mijar, mas tudo bem. O que eu tava falando mesmo? Você quer ir no banheiro? Ele pode tá ir no banheiro. Se o Raul você era humilde. Banheiro, tipo, ali, ó. O Raul tá pensando, era, cara, se o Raul tinha essa humildade... Com o Raul era humilde. O Raul era humilde. Cara, o Raul era humilde. A humildade do Raul é... É um cara que nasceu numa família... de classe média e tal, e questionou a própria família, e ele gostava de ir lá pra galera, sabe, o pessoal mais pobre lá de Salvador, na Cidade Baixa, né? E aí chega... O que eu tô falando? Ele é super... Ele é super humilde. Vai no banheiro, vai no banheiro. Raul, vai no banheiro que eu tenho uma pergunta pra fazer pro Aguinaldo. Antes que você faça a pergunta pro Aguinaldo, e eles vão, daqui a pouco ele vai voltar, o Silvio vai lá no banheiro. Pode ir lá. Onde que é o banheiro? É pra lá. Ali. O Mo tá ali, o Mo Vidinha tá aí. Ele te acompanha, te dá uma mãozinha. Leva. Vai lá. Tio Mo, vem aqui, entra aqui, Mo. E daqui a pouquinho o Mo vai fazer um som aqui pra gente. Só vou dar uma mijada e volto já. Enquanto você vai no banheiro, vamos falar dos nossos patrocinadores? Antes de. Depois dos patrocinadores, eu quero contar um negócio. Vamos falar aqui dos nossos patrocinadores, que é o que mantém essa casa maravilhosa. Quem nós temos aí de patrocínio? Ligeiro Comunicação Ligeiro Comunicações e Eventos. Entrem já no site, você deve estar pensando, tá chegando sexta, sábado, domingo, eu tenho um evento, eu não tenho nada. Pronto. Nada. Liga agora para Ligeiro, nesse instante, pode entrar no site, eles vão te dar toda a assistência e tudo, vão montar o teu evento, deixar prontinho para você no final de semana, você vai se surpreender. Exatamente. A Ligeiro Comunicações, ela pega o seu evento, começa do zero, ela leva modelos, leva recepcionistas, faz o stand, trabalha com a iluminação. Então, ele te dá o evento impecável. Pronto. Você não tem trabalho nenhum. Todos uniformizados, gente muito bonita. E eu assino embaixo. Cara, eu para não falar que eu assino embaixo somente, eu coloco aí a minha reputação de anos de trabalho... Porque acredito muito neles, que o evento deles é perfeito. Perfeito. Está crescendo perfeito, demais perfeito. A Ligeiro Comunicações. Então procura a Ligeiro Comunicações aí, que você vai se dar muito bem. Custo e benefício. Exatamente. Nosso próximo. Você, mulher. Apoiador Lingerie Magnólia. Presta atenção. Se você está com a sua esposa aí do lado, chama ela e presta atenção nesse VT. Que a gente... não vai rodar, né? Não, esse ainda não tem o VT, mas você tem uma boa ideia. Vamos fazer um VTzinho da Magnólia aí pra próxima, muito bacana. A Lingerie Magnólia
tem, assim, produtos exclusivos. Tem o melhor lingerie que você já viu. Então você marca uma reunião, a consultora vai até a sua casa, Sandrinha Dias, _ Magnólia, ela vai até a tua casa, faz uma reunião com as suas amigas, você faz aquele chá, né? E as suas amigas fazem aquele desfile. Exclusividade. Você tem um dia bonito e ali. E tem como a gente trazer uma modelo aqui e vestir um dia para mostrar? Você tá com segundas intenções? Não, cara, porque tem que mostrar que realmente, cara, é diferenciado. Nós vamos trazer umas pecinhas aqui e vamos trazer os nossos... Nós vamos fazer aqui qualquer dia uma noite do pijama com os lingeries Magnólia. Vamos. Que também tem pijama masculino. Eu uso da Magnólia. Maravilhoso, eu tenho é uma quatro delícia, pijamas é uma da delícia, Magnólia. Meu Deus, tão gostoso. Então, se você quiser marcar a sua reunião, fala ali com a Sandrinha Dias, _ Magnólia, e marque a sua reunião que você não vai se arrepender. Exclusividade. E você que tá aí, que é empresário, quer ver a sua marca em destaque, ligue para nós, entre em contato com o SaladaCast, a sua marca vai ficar em evidência. Lembrando que é pro resto da sua vida. Eu quero lembrar agora, eu trabalho no programa do Ratinho, vocês já vão vir com uma música que vai lembrar aí a história de Serra Pelada. Eu trabalho lá no SBT, faço Santos no programa do Ratinho, e em respeito ao programa que eu trabalho, eu muitas vezes não fico de Santos aqui. E o nosso programa hoje, e a partir da semana, foi da semana passada, em diante, inicia-se num novo horário, que é às 10 horas da noite, às 22 horas. E você que está aí nos acompanhando, com todo o respeito ao meu trabalho, à emissora onde eu trabalho, e ao programa do Ratinho, se vocês quiserem ir para lá agora e ligar no SBT, acompanhar o programa do Ratinho, eu ficaria muito lisonjeado. E não ficaria chateado, porque o nosso vídeo roda durante a semana. Mas uma coisa muito bacana, você pode estar na televisão, no SBT, e assistindo a gente no celular. No tablet, no computador, né? Mas você que tá... Você tem duas telas hoje. É verdade, você pode então ficar com o celularzinho ali no colo e tal, mas chama lá a mamãe ou o papai e liga lá hoje. O programa vai estar demais, tem o Jornal Racional com toda a turma do Ratinho. Muito obrigado a todos pela audiência, obrigado Cezinho aí. Por esse trabalho maravilhoso que tem levado a casa agora, de todos. Agora, vocês falaram dessa história de Serra Pelada. Serra Pelada, eu quero dizer. Que é muito interessante. Que o Raul, eu gosto mais das peladas do que da Serra. Do que da Serra. Aí, tudo você estava em Serra Pelada, que ele conta uma história ali, nossa, que ele estava com a dor de barriga no banheiro e autografando, ele fazendo as necessidades fisiológicas dele e tinha fila para ele dar autógrafo no banheiro. Você estava lá? No banheiro? Estava lá. Como é que foi isso? Eu tava aí, cara, eu tava nessa época, eu tava com 22 anos de idade, eu sempre fui fazendo essa cronologia, né? Eu tinha 22 anos de idade, Raul Seixas foi tocar no garimpo do Marupá. Nossa, no Belém, lá no Pará. Cara, eu lembro que eu saí com o Raul aqui de São Paulo, num avião gigante, né? Um Boeing 7389. Gato Félix, era o produtor, né? Bem longe da poluição. E o índio tá com o cozinho na mão. Então a gente pegou esse avião. Ele viaja e depois ele esquece o que tá falando. Aleatório, né? Aí eu lembro que a gente chegou em Manaus. Mas eu vou pegar a receita do que ele tá bebendo, pode ter certeza. Não, não interrompe, nem esquece. Eu tô bebendo, é o que vocês estão me oferecendo, velho. E aí? Aí, porra, descemos lá em Santarém, né? Santarém é o nome? É Santarém. Aí descemos em Santarém. Aí chegou no aviãozão, aí já mudou para um aviãozinho. Chegamos no aviãozão e mudamos para um aviãozinho. Vamos lá. Esse avião tá em dó ou tá em ré? Não, esse avião tá em sol, velho. Então, vamos embora. Aqueles teco-teco para ir até o lugar, mesmo, pousar na mesmo. Terra lá. Você não tem noção, velho. Jesus. Imagina eu. Eu hoje continuo idiota. Imagina quando eu era adolescente. Mais idiota ainda. Aí, porra. Olhei aquele avião assim, eu com o Raul bebão. Tomando umas vacinas ali. Insulina. Ele era diabético, ele tinha diabetes, né? Ele era diabetes. Muita gente não sabe era disso. Era um verdade. Diabo ético, né? Diabético é um diabo ético. Aí, porra, aí o avião tá chegando assim. Eu, aquele aqui. O nome do piloto do avião. O cara de bermuda, de chinelo, sem fumando baseado. Sem camisa, fumando baseado. Vamos aí. Rogério Maconha. O nome do cara era Rogério Maconha, velho. Nossa, piloto? Cara. Por Deus, Rogério cara. Maconha. Meu Deus. Você teria coragem de entrar nesse avião? Nem poder. Não, aí
O aviãozinho, a gente pegou em Santarém ali. E o aviãozinho, bom, era um monomotor, né? Bimotor, o cara tem duas hélices. Ele tinha um monomotor, só tem hélice. Aqueles que viajam de lado, né? Cara, e os caras empurram pra assim, porra ó. Voar, né? Nossa! Cara, aí você tá ali. Ele vai assim, ó. Você sai, exatamente. Ele não vai assim, ele vai assim. Caralho, os caras empurrando o avião. Vai, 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 que eu não sou seu pai. Aí, pum, empurra. Subiu o aviãozinho. Tá eu, Raul, a fotógrafa da editora 3 na época, era a Cristina Vilares, e mais o jornalista. Como é que é? Léo? Pepe Escobar. Aí tava o Pepe Escobar registrando tudo. Cara, a gente aquele aviãozinho desse tamanho, piloto, Rogério Maconha, com baseado. Como pode isso, velho? Cara, é muito louco. Parece que não é real, mas isso é real. É isso, eu ali, né? Eu com um menininho de 22 anos de idade, eu falei, caralho, o que eu tô fazendo aqui, velho? Aí você olha assim pela janelinha do avião, o cara fumando baseado. E a Floresta Amazônica lá embaixo. A Floresta Amazônica, ali você olha assim, cara, um tapete verde. Que coisa linda, velho. Um visual maravilhoso. Se eu morrer hoje, eu morro feliz, que eu tô vendo isso. Mas aí tem um buraquinho assim, sabe? Tem um negócio... No meio daquele tapete verde. No meio daquele tapete verde gigantesco. Tem um buraquinho ali. É lá que a gente vai descer, cara. Nossa. É lá onde a gente vai tocar. Mano, você não sabe o que é isso, velho. Você não sabe o que é isso. Aí aquele aviãozinho... era tipo o mosquitinho da dengue, assim, sabe? Aí ele vai descer. Ela vai ter que picar naquele lugar ali. Aí o avião desce lá. Blá, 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 todo mundo balançando. Detalhe, quando a gente desceu naquela clareira na Floresta Amazônica, tinha 18 aviões que todo mundo morreu. Batido lá na frente. Porque não tem pista de voo. Não hoje tem vai pista dar, de... hoje vai, hoje deu. Vai. Hoje vai dar um sonado, vai lá. Na sorte, mano, então. Mano, você não sabe o que é isso, velho. Você não sabe o que é isso. Nossa. Muito louco, a gente desceu ali. E aí o Raul tinha 3 shows pra fazer pros garimpeiros, velho. Aí é mais punk ainda. Não, muda de pergunta. Não, me conta desse show. Agora todo mundo quer saber. Agora todo mundo quer saber. Dá uma cerveja, caralho. Tem uma cerveja aqui, tudo bem. Toma água com gás aqui, né? Água com gás. Água com gás. Não toma cerveja. Água de gás. Viva. E aí? Aí foi fazer esse show em Serra Pelada. Tinha 3 shows pra fazer lá. 3 shows, velho. 3 shows. Garimpo do Marupá, garimpo da puta que pariu, não sei o quê. E o Raul doidão, né? Caramba! Eu lembro disso há 2 anos. Inclusive, o Carlos Minuano... Foi pago em ouro esse show? Isso é 85. Não. Bem, ó, uma boa observação. Ainda tem um detalhe. Peraí. O Carlos Minuano, ele escreveu um livro sobre o Raul. Aí ele falou, Silvio, eu quero fazer um documentário só sobre esse. Esse documentário vai ser louco. Sobre Serra Pelada. Sobre Serra Pelada. Que não é Serra Pelada. Serra Pelada. É porque tinham vários, não, porque garimpo, no nome, sim, né? Era... Na época era conhecido como Serra Pelada, né? Cara, eu falei, Minuano, vai tomar no seu cu. Eu não vou voltar lá nunca mais. Eu não quero voltar mais lá. Entendeu? Não quero voltar lá, velho. Foi, pra mim, foi muito traumático. É surreal aquilo lá. Mas como que foi fazer um show lá? Pô, não foi um, foram 3. E como que foi isso? Eu lembro de um assim, cara, o hotel, imagina o Hotel 5 Estrelas em São Paulo, você vai morar, cara, tô contratando você pra trocar em São Paulo, você vai ficar no Hilton Palace, sei lá, tô foi São Paulo. Não, mas lá era muito precário, né? Altamente precário. O Hotel 5 Estrelas lá era um casebre. Com a e cama de palha. Você ficava olhando pro céu assim, ficava vendo as estrelas. Minha nossa. Nossa. Horrível, horrível. A energia elétrica era tudo a diesel, era 10 horas. Diesel, velho.
Então, cara, e assim, gerador, né, no caso. Olha, não, é muito louco isso, velho. Isso eu poderia escrever sobre isso. Cara, não vai lembrar. A menina não vai do Chacrinha lá. Esquece o negócio do livro. É melhor não, né? É, tem que lembrar pra escrever. Não, mas aí, essa passagem que ele tem na música dele autografando, deu uma dor de barriga nele deu, ali? Deu, então. Isso, ó, eram 3 shows lá. Em cada... Porque assim... você chega lá não tem energia elétrica, não tem... É muito rústico. Não tem nada, velho. Você tá Neandertal mesmo. Você tá ali vivendo na selva. Ali é Narquilópolis. Né? Numa clareira. O que que você tem? Aí um cara que ele ganha grana lá, ele ganha grana como? Um gerador. Ele mete um diesel lá no gerador. Cara, todo mundo tem luz hoje aqui. E aí, ó, só para acompanhar, que tá todo mundo imaginando isso, o dono do gerador chegou pro Raul e falou: ô, seu Raul, cante daquela música no dia que a terra parou. Aí o Raul falou: ô, velho, essa música não tá ensaiada, não. Não tá no repertório. Não, não tá no repertório. Não, mas o senhor vai cantar no dia que a terra parou. Porra, não tá no repertório, velho. Tava eu, Tony Ozaná, Nelsinho, Nenê dos Incríveis. Olha esse rolê. Isso é surreal, velho. Nossa. Aí chegou lá um show. Isso era o segundo show. Tá lá o puteiro, que aquilo ali é um puteiro, velho. Nossa. Todo mundo lá no puteiro. Aí, Raul, essa noite... Não essa noite, é. Eu vou ficar metamorfose ambulante, o caralho, tal. Aí o cara falou: ô, o senhor não tá cantando o dia que a terra parou. Aí ele falou: meu filho, isso não tá ensaiado. Aí o cara foi lá e desligou o gerador, velho. Puta merda. Acabou a luz no puteiro, acabou a luz. Tiro pra todo lado. Ai, ninguém imagina, sério. É, eu já vi muitas histórias ali de... Morria muita gente. E aí, realmente, de fato... Muita gente. Ele foi surreal, louco, surreal. Lá ele fez Terra Sem Lei, né? É. Ele fez uma música falando sobre isso. Que é, aí, ele faz uma... Foi uma... o Carpinteiro do Universo, né? Que aí ele ainda faz uma parábola, ele conta quando ele pegou um palhaço comendo lixo 21. Em Nova York. Século XXI. Ele e o Marcelo Nova. Exatamente. Ele e o Marcelo Nova. Uma autobiografia, texto, né? Assim, são muitas músicas que retratam... A vida do próprio Raul. Ele, vocês ele tocam essa música dele? Que tem... Claro. Pô, pode tocar. Pô, toca essa música. Porque são pode acontecimentos do Raul. Lá pra você. Essa aí é aquela assim, ó. Às 3 horas da manhã, na cidade tão... É uma biografia, né? Manhã de um banquete apresentar. E era um latão de lixo transportando Nova York, ketchup e caviar. Um par de coxas do meu lado, eu sem saber se devia ou não tocar. Se era estrangeira, mãe, esposa, outra besteira que eu inventei de aprontar. Mas o hoje é apenas um furo no futuro, por onde o passado a jorrar. Eu aqui isolado, onde o nada é perdoado, vi o fim chamando o princípio pra poderem se encontrar. Fui levado na marra, pois enfermeiro quando agarra é que nem ordem de prisão. A ambulância me esperava e ali o que rolava, internamento e injeção. E lá em Serra Pelada, ouro no meio do nada, dor de barriga desgraçada resolveu me atacar. O show estava começando e eu no escuro me apertando e autografando sem parar. Mas o hoje é apenas o furo.
jorrar. Eu aqui isolado, onde o nada é perdoado, vi o fim chamando o princípio pra poderem se encontrar. Muitas mulheres eu amei e com tantas me casei, mas agora é Raul Seixas que Raul vai encarar. Nem todo bem que conquistei, nem todo mal que eu guardei, estão direito de poder me lhe ensinar. Meu amigo Marceleza já me disse com certeza, não sou nenhuma ficção. E assim torto de verdade, com amor e com maldade, um abraço e até outra. Eu falo saudade. Então foi real essa música. Foi real, é uma autobiografia. E essa música foi na época do Marcelo Nova, Panela do Diabo, né? Panela do Diabo. Ele fez essa música. Inclusive, já tô... É. Quase trazendo o Marcelo Nova aqui. Marcelo Nova. Pô, Marcelo vai ser legal aqui. Marcelo vai sentar aqui. Da hora. Vai ter um belo papo. Cara, e assim... Pedro e... Irã, Santos. Pedro, Santos, você vai Santos, ir Santos. Pra Santos. Você vai pra Santos, Pedro? Sempre. Velho, o pessoal fala muito mal do Marcelo Nova, como Marcelo fala mal da Kika 10. Seixas, como fala mal do Silvio Passos, né? Cara, o Marcelo foi o cara mais foda naquele momento que Raul... Ninguém queria mais saber de Raul. Imagina você. Tava abandonado, ninguém não tinha contrato, cara, né? Quer saber esse cara? Não, o cara é muito louco. O, cara não... o Marcelo foi o cara lá que deu a mão pro Raul, velho. Foi. Tirou o Raul do ostracismo. Tirou o Raul, ia morrer sozinho naquela bosta daquele apartamento ali na Frei Caneca. Entendeu? O Marcelo foi lá e fez o que... O Raul nunca fez tanto show como fez com o Marcelo. Realmente. E, aliás, e foi em todos. E ele foi em todos. Que legal. Ele não faltou em nenhum show. Então, cara, essa galera aí, chatista, Raul xiita, que fica falando mal de Marcelo Nova, fica estão falando errados, mal. Inclusive, falam mal do Paulo Coelho, falam mal do Silvio Passos, falam mal da Kika Seixas. Não pode, olha, né, gente? Não é assim. Eu vou dar um recado pra eles. Posso aqui? Claro. Deve. Ação vai dar meia hora de cu com o relógio quebrado, velho. Tomar no seu cu. Com o relógio quebrado. Ó, vou aproveitar. Vou aproveitar, meu amigo Pedro. Vou mandar um abraço aí pra galera que tá assistindo. Que eu vi que você falou. É isso que eu ia falar. Que você falou de algumas aí. Tem um amigo que tá acompanhando aí, que é o Luciano Magrão, que ele faz um trabalho muito bacana no Baú do Raul, que é um... Sim. Faz um trabalho de tributo a Raul Seixas. Tem vários no Brasil, pessoas fazendo. Então, isso também é da, essa continuidade da obra do Raul Seixas. Eu acho muito legal. O chato atrapalhando assim. E hoje nós temos aqui também um especialista em Raul, que ele escreveu aqui três livros do Raul. Três livros, Léo Mírio, três livros bacanas. Nossa, sobre muito a vida do Raul. Que legal, cara. Muito legal. Léo Mírio, vê se você acha os livros do Léo Mírio aí, só pra gente mostrar aqui. Põe aqui os livros. Mas, meu, você falou uma coisa muito foda do Marcelo Nova, que na época, porra, um cara que eu fui muito fã de verdade, que eu conheço a vida, é o Raul Seixas. E, porra, eu sou muito fã do Raul de verdade. Eu fui no velório dele, Porra. E eu sempre achei que o Marcelo Nova fez um puta trabalho. Puta, realmente, fez. Tirou de ele fato. Do ostracismo e trouxe ele de volta. E foi, assim, uma homenagem final pro Raul. Canto do Cisne, né? Sim. E a obra A Panela do Diabo é um disco maravilhoso. É que parece um livro. Exato. Porque são letras ali que verdade, contam Pedro. Histórias. Não existe mais isso hoje, esse tipo não, de letra não. que o Raul realmente, fazia, sem dúvida, que o Marcelo Nova fez. Pô, cara, não tem. Você está coberto de razão, Pedro. Porque o Marcelo foi fundamental nessa muito, parte final da vida do Raul Seixas. Da vida pessoal, que tem muito esse detalhe, como mas da parte profissional artística, sabe? Então, assim, eu vejo o Marcelo, só tenho aplaudido. Não, velho. Aplausos, Marcelo. Aplausos pra Marceleza. Muito legal. Marceleza, vem aqui conversar com esses caras aqui. Os livros aí? Esse é um livro do Léo Mírio aí, ó. Nossa, três livros, você a trilogia do Léo. Ele tá aí. Você podia vir aqui pro pessoal te ver? Opa, pode vir aqui? Dá uma chegadinha aqui. Como... Beleza.
Fala, fala aqui pra gente, entra aí. Fala aí pra gente. Como que é esse trabalho? Você fez a pesquisa com o Raul? Você conviveu com o Raul? Vem falar pertinho do microfone. Não chegou com todo mundo, menos com o Raul, que era o mais importante. Sério? Mas, o resto, conheci uma boa parte da galera. Que legal. Que pra adquirir o livro. Oi? Pra adquirir o livro? Eu preciso relançá-lo. Caraca, isso. Obrigado, Silvio. Preciso relançá-lo, né? Que foi um trabalho independente, né? Então eu tô atrás de editora ou atrás de um patrocínio para poder relançar esses livros, né? Eu entrevistei mais de 120 pessoas, né? Ó, a editora aí que quiser lançar o seu livro, né? Com certeza vai ser muito, vai ter muita aquisição. Uhum. São três, né? Três livros. Isso. Bacana. Que legal, cara. Muito bacana. Qualquer dia a gente vai trazer vocês aqui, fazer um especial do Raul, você falando sobre a vida do Raul. Legal. Cara, entra em contato. Como que entra em contato com você? Pelo WhatsApp, falar. Né? Depois dá pra colocar aí embaixo também? A gente pode falar ele? Pode falar ele pra nós? Fala o seu telefone. 11-98939-9608. De novo? 98939-9608. Que bacana, cara, porque... Porra, três livros, aí conta a história toda. Então, essas histórias que o senhor tá falando... vem de infância, né? Essa história que o senhor tá falando, tem tudo nos meus livros. E, assim, entrevistei mulheres do Raul, entrevistei pessoas da gravadora, os músicos que tocaram. Os músicos. Amigos. Só entrevistei pessoas que conviveram com o Raul. Então, tem histórias surreais do Raul. Me conta uma história surreal do Raul. Nossa, tem uma história... pesadíssimo, mas engraçado. Não, né? conta. Pode contar? Pode, claro. O Silvio foi fumar. Eu vou falar ali, porque o Silvio também foi fumar, ele foi fumar. Eu vou contar aí pra gente. Não, o Silvio, ele alguém falou que ele tá aqui no salado. Ele sabe que tá aqui? Ele esqueceu, não. Eu tava com o coração de cara, antes de você falar, o Silvio é surreal, né, cara? Não, ele é uma figura. Cara, vocês devem se divertir a valer com o show. Ele é muito alto astral, né? Total, total. Mas volte. Então, é uma história no Rio de Janeiro, que eles estavam lá bem louco, né? E na casa de um outro louco, que inclusive acabou sendo parceiro de uma música do Raul, lá em Copacabana. Aí o Raul e o Silvio subiram para o apartamento desse cara para ficar mais louco. Só que o cara tinha um radinho de canto lá, tava meio chiado. Aí o Raul ficou muito louco, pegou o rádio do cara e jogou na parede, falou, essa merda... Pá, jogou o rádio do cara na parede. Ô, meu rádio, Raul, tá enchendo o saco, esse chiado. Todo mundo louco, na casa do cara era uma kitnet 2x2. Meu Deus do céu. Todo mundo apertado lá e o... Todo mundo tomando suco de morango. Suco de morango. Água com gás. Exatamente. E outras cositas. Entendeu? Claro. Como é seu nome? Leonardo Mírio. Leonardo Mírio. E como é que você conheceu o Silvio Passos? Como é que começou essa dupla? Rapaz, eu conheci... Quando eu comprei... Chegou nas minhas mãos o disco Raul Seixas, de 83, que tem a própria Plunkt Plakt Zoom, que é o disco que ele lançou pela Eldorado, atrás, na contracapa, tinha lá Raul Rock Club e tinha lá o endereço para a correspondência. E eu já mandei uma carta mandei carta e ficamos correspondendo. Aí eu já tive a minha carteirinha do Raul Rock Club, a minha carteirinha de 88. Então tem muita gente no Brasil até hoje que eu tenho a carteirinha do Raul Rock Club dos anos 80 e não sei o quê, do Oiapoque a Chuí. Com essa carteirinha. É incrível. Eu até troco ela aqui, inclusive. Ela. Deixa eu ver. Cara, eu vou te falar que eu tive essa carteirinha, eu não tenho mais. Olha lá, tá vendo? Até você. Eu tive. Olha lá. Carteirinha do Raul Rock Club. Eu ia ali na Galeria do Rock. Eu conheci o Silvio Passos na Galeria do Rock. Eu ia na Galeria do Rock. Eu conheci o Silvio Passos lá. Olha aí, cara. Cara, eu queria ter essa carteirinha. E detalhe atrás, o que o Raul falou? Essa frase é do Raul. É. Válida em todo o universo. Válida em todo o universo. Que top. Você tinha a sua também, Pedro? Eu tive. Não, não tenho mais, infelizmente. Então, aí com isso, comecei a corresponder com o fã-clube. Então, essa carteirinha minha dos anos 80, 88, né, para ser exato. E começamos a corresponder. Aí passou-se o tempo. O Silvio sempre começou... Depois que o Raul morreu, ele lançou Raul por Ele Mesmo, que é o primeiro livro falando, né, sobre a história do Raul, que foi assim... Sensacional, porque não tinha nada. Esse livro eu li.
Não tinha nada, um livrinho Capinha Amarela, primeiro. Sim, lá, primeira eu li, edição. Eu tenho ele até hoje. Depois ele lançou um disco, produziu um disco, que é o Baú do Raul. Tenho. Que tem pérolas ali, sim. Tem Sou Que Sou, tem coisas, uma relíquia sensacional. Aí depois já foi com outros discos, Se o Rádio Não Toca, e foi produzindo livros, aí tudo lançou que o Silvio, um livro com... Tudo que o Silvio Passos lançou. Isso, o clube fez uma antologia com o Toninho Buda. Tudo que o Silvio, Silvio Passos lançou. Que incrível, cara. Ó, nessa história da Serra Pelada, o Silvio já tinha acabado de lançar o disco Let Me Sing My Rock and Roll, que é um disco independente. Foi o primeiro fã-clube no Brasil que produziu um disco de um artista de uma maneira independente. Foram 1.000 LPs, inclusive hoje esse LP vale uma fortuna. Sim. Justamente porque quando ele foi lá para o garimpo, ele levou alguns exemplares para vender lá no garimpo, para quem quisesse comprar o disco. Só que houve os problemas, eles tiveram que sair correndo de lá. Tanto que quando teve esse apagão lá, e tiro para cima, o Raul teve que sair correndo lá da serra, lá do garimpo. Aí saiu fugido de lá, não recebeu nada. Era para receber ouro, não recebeu. O Silvio deixou os discos lá, porque saiu correndo. Ficou uma caixa desse disco, Let Me Sing. Por isso que hoje ele é peso de ouro, né? A gente brinca. Caramba. Ficou no garimpo, onde tem ouro, só que é um ouro de tolo, né? E o Silvio foi uma semana antes. Let Me Sing. Ele tava junto com o Gato, que era o Gato Félix, que era o produtor. O empresário, que é dos Novos Baianos. Sim. Foi junto com o Silvio. Eles foram uma semana antes. Mudando de avião até foi... Alguém tem dois LPs desse para dar um de presente pro Pedro? Esse disco vale uma fortuna. Vale uma fortuna. Se encontrar esse, você pode procurar até uns 5 mil reais. Eu tenho muita coisa do Raul. Eu não sei se eu tenho esse, mas eu tenho muita coisa do Raul em casa. Eu tenho quase todos os discos do Raul. Eu tenho LP. Que legal. Eu tenho até hoje. E eu preciso comprar até uma vitrola. Que bacana. Toca-disco, eu tinha vitrola. O Silvio não conseguiu contar. Conta essa história dele autografando em Serra Pelada. E quem tava com o isqueiro era o Gato. Era o que isqueiro. Era o empresário do... Que fala na música. Que ele fala do isqueiro. Então, mas que isqueiro? Me conta isso. Que apagou tudo, deu a dor de barriga nele, e aí? Então, aí levaram ele pra fazer a necessidade lá. E aí o pessoal tava pedindo autógrafo. Aí o Gato que tava com o isqueiro... Pra ele assinar o autógrafo. Mas ele não é banheiro como... Só o buracão lá. Ele tava ali... Ele fez de cócra lá e mandou... E a galera, assina aí. Ele cagando e assina. É isso mesmo. E a galera não se esqueça. É isso. Cara, eu achei que isso aí era... É uma lenda, mas não era. Não, é real. Não, tô acreditando. Eu entrevistei a banda. Incrível. Tocou com o Raul lá. Cara, isso é muito surreal. Eu achei que isso aí fosse uma mentira. Ficção. Não. Como o Silvio contou que é real, né? É. Estava presente, mas aí foi feita uma música. Eu falei, não é possível que isso aconteceu. Aconteceu. As músicas dele são histórias da vida dele. Sim. É muito louco. É o único isso. artista que deu um autógrafo. Músicas. Pra você ter uma ideia, lá era muito inflacionado. Seria muito legal fazer um filme. Eu tenho essas fotos que eu entrevistei a banda, né? Que foi pra esse show aí. Então, assim, tinha o preço dos quartos tudo marcado a giz na parede. E era, por exemplo, uma coca custava, tipo, 5 mil reais. Era tudo muito tudo cruzeiro, caro. Cruzeiro. É, sim, vamos dizer, né? Tudo muito caro lá. O Raul foi apresentado num jipe. Levaram o Raul num jipe com alto-falante. Aqui, Raul, esse cara que tá aqui, ó, vai cantar aqui. Foi passado no meio da galera. Porque ninguém acreditava que o Raul ia vir. Caramba! Ele foi apresentado, tava num jipe com alto-falante. Meu Deus do céu. Passou pela galera lá. Lá era assim, as meninas colocavam assim, ó, pra bater uma, 10 reais. A coxinha, 5. Aí eu quero a coxinha, mas antes lava a mão. Por aí. Não era? E era caro as mulheres lá, né? Verdade. Era caríssimo. Não devia ter contado essa piada. Volta aqui, passa aqui, ó. Passa pela frente da câmera. Não, total. Faz mal. Eu quero fazer um adendo. Se tiver algum cineasta interessado, vai procurar, claro, com toda certeza. Eu quero que você diga de novo o teu nome. Leonardo Mírio. Leonardo Mírio. 98939. 9608. 9608. Ele tem três livros. É pra comer mulher? Né? Não. E os livros que ele escreveu, ele pegou depoimento de todos que tiveram ao redor do Raul, por não ter a idade e não ter acompanhado. Mas o Silvio, é claro, conviveu com ele.
E tem toda a veracidade nesses Quem livros é o que Silvio? Daria um bom, com certeza. Um bom filme, né? O Silvio daria um bom filme. Obrigado, obrigado aí, pela parabéns, participação. Parabéns, show parabéns, de bola. Show trabalho. De bola. Agora, Pedro, oh, tem uma galera fazer aqui. Uma muito música muito rapidamente. Claro. Muito rapidamente. À vontade. É, a gente trouxe uma surpresa que já tá aqui. Ah, é. A gente já tá há muito tempo. Você não tá sabendo aqui, disso. Nem você. Esse sabe o que é esse violão? Guinas, conta esse história. Violão foi do Raul Seixas. Quando o Raul tava dando aula de violão pro Silvio, que o Raul falava, Silvio, você tem que tocar. Você tem que tocar e tem que cantar. Para de tocar punheta aí, e toca violão, isso, né? Tava ensinando o Silvio a tocar esse violão. Esse. Tocar um blues. Caramba. E aí, aí passando lá uns acordes pro Silvio. Tem até isso anotado na agenda lá, os tem, acordes. Tem tudo isso. É com, ele desenhou o bracinho do violão, colocou aqui é, o moleque. Aqui é o acorde de lá, aqui é o mi. Ensinando o Silvio a tocar esse violão. Aí o Silvio falou, mas Raul, eu não tenho violão. Então fica com esse pra você. É. Cara. Essa é a história. O Raul era desapegado de tudo. Total. E o Raul deu esse violão pro Silvícola. E esse faz parte do acervo do Raul Rock Club. Você sabe que o Raul Rock Club tem um acervo gigantesco. Sim. Que faz a Expo Raul. Então o Raul tem... O Silvio tem... Uma infinidade de o colete do disco Guita, no clipe, né? Aliás, ele o Guita está com completando agora 50 anos, né? De 74, né? Então, quando o Raul aparece lá com o coletinho, esse colete está com o Silvio. É, a que capa tesouro, de mago. O outro que primeiro legal, violão cara. De 50, dos anos 50, está no Raul Rock Club com esse acervo. Então, é uma infinidade. O Raul Rock Club é o fã-clube mais importante. Por Sim. conta disso, porque esse legado que o próprio Raul deixou, se não fosse o Raul Rock Club, não existiria nem a passeata aqui em São Paulo, que tem a passeata tradicional. Todo ano tem. Porque foi o Raul Rock Club com o Silvio Passos que deu essa continuou essa bandeira. Que como bacana, isso? Cara. É, lançando os livros, os discos, como eu falei, o Seu Rádio Não Toca, o Baú do Raul e tantos outros, livros, discos e projetos. O maior evento do Brasil que teve sobre musical que teve no Brasil foi em 2009, que foi a Virada Cultural, que foram 24 horas tocando Raul. E aquilo foi demais, né? Isso tá de parabéns. Viva Silvio Passos! Que legal, cara. Uma... Ser ou não ser, já então, foi esse, uma... Esse violão, Pedro, ó, é o violão que foi do Raul Seixas. Maravilhoso. É o violão, maravilhoso. Tem isso aqui. Vocês falaram ele de Raul falou, e o violão falou. Aqui. Ó, você compôs alguma música com o Raul? Sim. Qual que é a música da sua autoria com o Raul? Eu não sou besta pra tirar onda de onda. Vamos lá, vamos ouvir então a música Silvio Passos. Fazer tudo o que eu quero fazer. Cada uma dá no seu nariz. Por isso que o povo lá é feliz. Foi então. Essa aqui chama-se Anarquilópolis. Ela não entrou no Metrolinha 743 só por uma questão de censura mesmo. Da própria... O pessoal quer trazer censura de novo. E na o cowboy época, falando não... ali. Toca o cowboy é, falando é, cowboy aí. Não, é. Ela é. Então ela... Aí depois mudaram um pouquinho pra virar o cowboy que virou disco e de se ouro. E vocês comporam tomando suco de uva? Você compôs um... Peraí. Deixa eu entender isso que ficou... Minha cabeça aqui deu um nó, ficou meio vago. Vamos explicar isso aí pra ele. E pra galera que tá assistindo. Acho que muita gente não sabe disso. Essa então, era a letra original do Cowboy Fora da Lei? Vamos tentar ser... Exatamente. Sincero. Peraí. Vai lá, seu Vículo. Vamos você lá. Você fala. Em 1973... Foi aí que começou. Peraí, agora o professor dando aula aqui. Em 1973, alunos, por favor, preste atenção na aula. Tiozão vai desenhar aqui na lousa. Não tem lousa, mas tudo bem. Em 1973, o Raul escreveu no caderninho dele Cowboy 73, junto com Sérgio Sampaio. Eu não sou besta pra tirar onda de herói. Sou vacinado, sou cowboy. Cowboy 73. Ah, 73? É. Essa é a original? Essa é a original. Esse refrãozinho. Eu tenho o um manuscrito lá em casa. Aí, em 84, o Raul tá num B.O. da porra, gravando com a Som Livre, o caralho. Aí, ele fala, Silvícola,
ser ou não ser já foi uma questão. Ah, tudo bem. Aí, velho, eu tô com essa música aqui. E ele, tava, ele era meu professor na época. Esse violão, ele tava me dando aula. Era literalmente professor? Literalmente. Cara, eu gosto de blues, mas não sei tocar blues. Eu desafino até na punheta, velho. Meu Deus. Falar isso. Imagina desafinar na punheta. Ele falou, não, então você vai desafinar no blues agora. Aí ele tava me dando aula nesse violão. E nesse mesmo tempo, olha que louco isso, ele tava com o caderninho dele, aquele caderninho de arame, sabe aquele que tem assim um arame assim enferrujado? Aí tava lá, Cowboy 73. Raul fez aquilo em 73. Falou, eu quero gravar isso de novo. Mas vamos atualizar isso, porque eu fiz isso com o Sérgio Sampaio lá atrás. Aí eles começaram então, a fazer ele, essa letra que ele, é... Ele me deu o refrão. Ele falou, Silvícola, o refrão é esse. Eu não sou besta pra tirar onda de herói. Nananana. Você vai fazer o resto. Isso era uma aula. Era uma aula do meu professor Raulzito. Aí veio essa música aí que eles fizeram, isso não então, foi gravado. É, uísque de montão eu vou beber. Fazer tudo que eu quero fazer. Cada um mandar no seu nariz. Por isso que o povo lá é feliz. Aí tem um texto. Foi aí que eu montei no meu Silver Jag. Aí que ele vai pra Anarquilópolis. Conta uma história. Tem até um quadrinho, né? Assim, Conta isso aí e tal. Como se fosse Drago, um gibi do Tex, né? Aquele gibi. Tex, é. E aí, o Drago desenhou isso. O Drago, foi o Drago, exatamente. É, o Drago, quase eu não sei onde está o Drago hoje. Drago, um cara genial, um aí cara muito inteligente. E aí vai para o refrão. Eu não sou besta pra tirar onda de herói. Sou vacinado, eu sou cowboy. Cowboy fora da lei. Durango Kid só existe no gibi. Quem quiser que fique aqui, entrar pra história com vocês. E aí continua o texto. Aí eu montei no meu Silver Jag e fui com tristeza. Cara, é outra letra. É esse que todo mundo conhece, que é o Cowboy Fora da Lei. Mamãe, eu quero ser prefeito. Se vê a primeira letra, não a primeira, a segunda. Já é a segunda. Verdade, e a terceira primeira, é com, já com o Cláudio Roberto. Aí já é com o Cláudio Roberto. Que aí virou disco de ouro, que foi aquele sucesso. Que aí eles adaptaram mesmo pra música popular. Porque essa Anarquilópolis, ela é mais difícil de tocar, assim, porque ela era... É uma história, mas é muito legal. Então manda o Cowboy Fora da Lei, disco de ouro aí pra gente. Pega o Dó Maior. Dó Maior. Tá. Mamãe, não quero ser prefeito. Pode ser que eu seja eleito. E alguém pode querer me assassinar. Eu não preciso ler jornais. Mentir sozinho eu sou capaz. Não quero ir de encontro ao azar. Papai, não quero provar nada. Eu já servi a pátria amada. E todo mundo cobra minha luz, minha luz. Oh, coitado, foi tão cedo. Deus me livre, eu tenho medo. Morrer de pendurado numa cruz. Eu não sou besta pra tirar onda de herói. Sou vacinado, sou cowboy. Cowboy fora da lei. Durango Kid só existe no gibi. E quem quiser que fique aqui, entrar pra história é com você. Eu não sou besta pra tirar onda de herói. Sou vacinado, sou cowboy. Cowboy fora da lei. Durango Kid só existe no gibi. Quem quiser que fique aqui, entrar pra história com você. Fico surpreso porque não imaginava que essa não fosse a música original. Pra mim é uma surpresa. Acho que pra todos nós, né? Pô, você que é fã dele, eu sou muito fã. É a história da composição, é muito curioso. E que você curioso, teve né? presente nisso tudo, né? Mas não, que eu tenho uma curiosidade. Porque eu, quando eu tô com o meu amigo criando as mágicas, as brincadeiras, as piadas no show, a gente se diverte, ri e representa. Vocês dois, como é que era vocês dois sentados
O que, que vocês fazem? Conta aí... como, o que, que vocês faziam? O que, que vocês tomavam pra criar isso? O que, que vocês tomavam assim, água? O que com a gás gente fumava e que a gente cheirava. Né? Era tudo isso? Não, olha, eu não tenho problema nenhum em de falar isso hoje. Ah. Nós estamos que dia hoje? Não, nos conte. 14 de março de 2024. 14 de março de 2024, velho. Agora imagine esse, essa pessoa, que esse senhorzinho. Cabeludinho, é, jovens. Com 20 anos de idade, jovem, andando com Raul Seixas. Nossa. Meu Deus do céu. Na década de 80. Vocês usavam tudo? Tudo e mais um pouco. Tudo não Sério? Tinha. O que, que tinha? A na gente época? Fazia era... tudo, só não dava o cu, pelo menos, né? É. Também não precisava falar isso. Mas sabe porque eu tenho que falar porque isso. Porque o Raul porra. Tinha fama de usar. Não, não, mesmo. Eu tenho que falar isso, cara. Vocês ficavam assim. A gente comia todo mundo, a gente tinha muita mulher. Cheirava tudo, bebia. Vocês escreviam tudo. No meio das mulheradas, com as escrevia, mulheres junto? Escrevia, e como é que era esse processo de criação? Todo, como é que vocês criavam uma música? Cara, eu tô sendo muito honesto aqui, porque eu posso morrer daqui a pouco, eu já tô coroa. Mas nossa, eu tenho que deixar ele isso. Ele tá mais novo que eu, tá falando. Você tá preocupado. Velho, naquela época, era... Ó, olha, o Marcelo Nova fala que os anos 80 foi uma bosta. Foi uma bosta pra ele. Pra mim foi ótimo, cara. A década de 70, mas louca. Então a gente tinha... E posso falar isso aqui? Ó, assumo tudo que eu vou falar. A cocaína da década de 80 era maravilhosa. Não é esse lixo que tem na rua hoje, não. Porque você pegava uma cocaína naquela época, você colava aqui no dedinho, assim, ó. Tá vendo o dedinho aqui? Desse tamanho, assim, ó. Você fazia isso, você não sabe mais. Era só uma bostinha desse tamanho, velho. Hoje o cara fica comprando cocaína na biqueira e mata e rouba a pessoa num farol para comprar esse lixo de droga. Isso não é droga. A coca daquela época, e o Freud me corrobora nisso. Você conhece Freud, né? Sim. Já ouviu Freud? Sim, muito Freud. Claro. Sim, muito Freud. Cara, era uma besteira. É como a gente tá tomando cerveja aqui. Isso eu tô sendo muito honesto aqui, cara. E não tô querendo fazer... Apologia. Apologia. Não é apologia. Mas que era. Tá entrava nesse processo de criação da Sim. época. E era uma coisa de genial, velho. Mas era para abrir a mente. Que para você... abrir a mente, exatamente. Não era dependência química. Aquilo. Aquilo era puro. O próprio era altamente... Raul falava. O Raul falava assim, velho, eu uso essa porra. O problema do Raul era com álcool. O Raul não conseguia ficar sem beber. Mas dá um taquinho de vez em quando. Cara, isso é processo criativo. Eu uso isso aqui como ferramenta profissional para eu criar. Que louco. Então, quer dizer, aí que eu falo da questão da contextualização. Se você vai ver cocaína da década de 70, 80, é uma coisa. Agora, velho, hoje é isso lixo. Isso é horrível. Saia disso. Não usa essa bosta, velho. Saiba que o Silvio Passos não usa isso também. Não viu? Uso. Sim. Eu usei lá na década Sim, de 80. É bom ressaltar que é bom não leva... Não tá falando... A lugar nenhum. Não. E não leva aos bons lugares. Plates, E ainda mais jovens aí, né? Que às vezes tiram o que tem de casa para poder sustentar. Não, meus amores, público que tá vendo isso aqui, não sei aonde isso tá chegando. Saca? Sim. Olha, não fume, não beba, mas foda muito. Foder é bom demais. Ah, você tá falando do sério. Foder, ele quer dizer das sexo, coisas viu, que gente? Vicia a gente. Bem que ele ainda lembra, né? Você lembra disso? Cara, né? tinha muitas pessoas aqui pra gente falar. Drogas e álcool, tá chegando quase nos seja final... fora, tá mesmo. A gente tá quase chegando nos finalmente aqui do sexo, programa. Porque sexo é muito bom. Meu, a gente tá quase chegando aqui nos finalmente do programa... Mas eu queria, antes da gente terminar, óbvio, a gente ainda tem aqui o Mo e o Nelsinho que vão fazer um som aqui pra gente também com vocês. Mas eu queria saber de você, antes de tudo, como foi a perda do Raul? Uau! Onde você tava nisso? E como tá hoje? Como é que foi isso
da morte do Raul pra você, que tava tão ligado nele. Pedro, a gente vai fazer a música pra ele, né? Claro, a gente não fez ainda. Sim. Tem uma música pra ele também? A gente inventa. A gente inventa. Velho, eu tava no meu primeiro casamento. Tava no meu primeiro casamento. Eu casei 4 vezes. Tive coragem de cagar 4 vezes. Ou, quer dizer, casar 4 vezes. Tava no meu primeiro casamento. Eu era supervisor de vendas num negócio que não existe mais hoje, infelizmente, no Brasil, chamado Círculo do Livro. Eu era supervisor de vendas no Círculo do Livro. Vendia a Barça. Lembra disso? Era muito legal. Eu lembro. Eu era supervisor de vendas lá. E era brother do Raul, né? Falei, cara, 2 problemas se misturam, a verdade do universo é a prestação que vai vencer. Então, casei. Cara, e casei, assim, já com... Assumi uma mulher com 2 filhas. Né? 2 filhas lindas, uma loirinha e uma moreninha. Lindas, Priscila e Camila. A mulher chamava Valquíria. Então, isso... É o seu vínculo ali antes do Raul morrer, 1 ano antes. Então, eu tô lá, fazendo o meu trabalho, sendo um sujeito normal, fazendo tudo igual. Aí tá. Aí eu visitava o Raul, né? Porque o Raul já tava com o Marcelo. E eu não podia... Muito show, né? Correria da porra. Falei, Raul, eu tô com meus amigos vendedores. Aí que eu tinha um grupo de vendedores que vendiam livros ali na região da Augusta, da Paulista. Velho, hoje eu tô aí na região. Tá aí? Tá, vem aqui. Tomar um café e tal. Ficou introspectivo? Foda. Quando ele morreu, foi difícil, foda, claro. Porque aí a gente tinha combinado com a Globo de fazer um Globo Repórter. Ah, isso é legal. Não sei se vocês sabem, o Globo Repórter foi lá na casa do Silvio, que já era o Raul Rock Club. No dia 20 de agosto de 89. Era pro Raul estar lá também, porque tava todo mundo lá, a galera, o Agnaldo Pedroso, tava o Silvio Passos, Toninho Buda. Carlos Bigode. Carlos Bigode, uma ele galera. Faleceu dia 22, não foi? No dia seguinte, não, 21. 21. Dia... E aí eles estavam lá fazendo esse programa pro Fantástico. Vai falando aí, Silvio. Vai falando. A gravação era com o Enesto Palha. Isso, o repórter. Pro Globo Repórter, a gravação era Raul. Falei, Raul, nós vamos gravar aqui em casa e tal. Você vem lá, Silvícola, todo saco cheio de negócio de repórter, jornalista. Esses caras careca aí de podcast, eu quero que eles vão tomar no cu, pô. Não quero saber desses caras, não, esses Pedros da vida. Sacou? Ele tava saco cheio disso, velho, não vou. Eu tô um final de semana que eu vou ficar aí de casa de boa. Falei, porra, Raul, mas nós vamos gravar aqui em casa, vem aqui, né? Raul não foi. E aí o Enesto Palha chegou lá em casa, a gente fez aquela gravação. Isso tá na internet. 20 de agosto. Foi o que eu falei, você não falei? Não, 20 de agosto. 19. Não, eu falei 20 de agosto. Dia 20. Tá, dia 20 de agosto, estamos gravando lá em casa. Falei, Carlos Bigode, dia seguinte, né? A 21. Galera, Ayrton Rios, tá, todo mundo lá em casa. Verdade, e a gente já tinha recebido o Panela do Diabo antes do álbum ser lançado. Já tava com o disco lá em casa, velho. Já ouvindo, que legal. Aí o Ernesto falou pra mim assim, a gente gravou, fez a cena, aliás, colocaram uma fala minha que eu detestei, não é aquilo, mas é coisa de Globo, né? Tudo bem. Aí o Ernesto falou, porra, a gente não pode ir lá agora no Raul e gravar com ele lá? Falei, não, velho, o cara já não queria vir aqui. Vamos encher o saco do cara lá no apartamento, ali na Frei Caneca. Aí o Raul tinha um show no dia, na semana seguinte. Nós gravamos isso... Dia 20 de agosto. 20 de agosto de 89. Então, conta uma semana. Na semana seguinte, o Raul com o Marcelo, eles tinham um show, acho que em Volta Redonda, no Rio de Janeiro. E aí, quem ia estar nesse... Nem você sabe disso. Quem ia estar nesse rolê, que a ideia do Globo Repórter era falar assim, vamos fazer o fã encontrando o ídolo.
e que entrava o Ivan Cabeça. Ah, que legal. O Ivan Chaveiro ali da Cabeças Enfumaçadas. Da Cabeças Enfumaçadas do Morumbi. Grande Ivan. Falou, então... Aí o Ernesto falou, então tá. Falei, não, o Raul não quer saber de câmera, tá de saco cheio com essa bosta. Então tá, próxima semana, próximo final de semana, tem um show do Raul com o Marcelo em Volta Redonda. E vamos colocar o Ivan Cabeça, o Ivan Chaveiro, um brother meu pra caralho. Vamos botar, então, vamos fazer o Ivan encontrando o Raul. E aí mais a matéria que tinha filmado, exatamente. Pra completar essa matéria. Só que Raul morreu no dia seguinte. Ele morreu sozinho em casa? Sozinho. Teve um infarto, não foi? Foi. Pancreatite, não tomou insulina, tem várias... Como é que vocês souberam que ele estava em casa? Como é que ele foi achado? Como é que você recebeu essa notícia? Quem o achou morto? Cara, difícil, olha, vou te falar. Eu era supervisor de vendas nessa época. E eu tinha... Lá em Santana, na Voluntários da Pátria, lá em cima, na parte mais alta da Voluntários. Aí, toda segunda-feira, a gente tinha reunião ali com os vendedores, com os gerentes e tal. E aí eu gravei o Globo Repórter no domingo. Aí, uma reunião na segunda-feira, eu não preciso falar de terno e gravata. Fui lá de bermuda, camiseta, chinelo, com a mesma roupa que eu gravei o Globo Repórter. Então, eu tô ali. Eu lembro que eu tinha uma camisetinha branca com o logotipo da Sociedade Alternativa aqui. Cheguei na reunião. Todo mundo sabia que Raul tinha morrido, menos eu. Cheguei lá, né? Minha reunião, 9 da manhã, beleza. Reunião, e aí? Quais são as metas? Ele morava sozinho? Não, eu era casado. Não, ele, não, ele. Raul morava sozinho. Deixa ele, a Dalva de Oliveira aqui contra ele. Raul realmente morava sozinho. Morava aqui na Frei Caneca. Tá, mas aí você chegou na reunião? E? Eu cheguei na reunião. Cara, todo mundo naquela reunião sabia que o Raul tinha morrido. Menos eu. Eu cheguei lá na reunião, velho. Ninguém teve coragem de falar pra ele. Ninguém teve coragem de falar. E o Ernesto Palha foi lá no escritório do Círculo do Livro. O Silvio tá aí. Não, não, o Silvio não tá aqui, não. Os caras estavam tentando me preservar. Velho. E aí eu tô lá, então, agora, até esse negócio de empresa, né? Que você tem que ter metas. Meta no seu cu, velho. Meta, agora tem um apartamento, tem um carro, tem prataria e não sei o quê. E eu lá, né, inocente pura e besta. Cara, as reuniões ali no Círculo do Livro, na Voluntários da Prata, ia até 6, 7 horas da noite. Já era 9 da noite. E eu não tava entendendo, cara. Aí o gerente mor lá, sei lá, o cara pica das galáxias. Não, Silvio, agora você vai ter um apartamento com uma Ferrari na garagem. E pratarias. Eu, legal, né? Cara, eu falei, cara, que porra é essa? Por que está acontecendo? Eu tava entendendo. Vocês estão me segurando muito aqui. E eu não tinha informação que o Rod tinha morrido. Tudo bem, chegou uma hora que o gerente falou, velho, valeu, Silvio, você é um cara foda, um puta profissional, puta gerente, coordena um monte de vendedores e tal. Pá, desci embaixo, ali, onde era o escritório, embaixo tinha uma padaria. Naquela época tinha Orelhão. Alguém lembra de Orelhão? Lembra? Sim, lembro. Sim. Negócio Orelhão. Laranja, assim, né? Aí eu desci com a camisetinha que eu gravei o Globo Repórter um dia antes. Olha como essa história tá chata, né? Aí eu desci tomar um café ali, fumar o meu cigarrinho. Aí, quando eu entrei na padaria, assim, velho, caralho, ali foi onde me doeu muito. Eu desci do escritório, fui para a padaria, um cafezinho preto, que eu vou fumar um cigarro. Tinha 2 caras do outro lado do balcão, assim, igual nós estamos aqui, ó. Tava eu aqui, eu tomando meu cafezinho para fumar meu cigarro. Tinha vocês dois do outro lado. Aí vocês dois olharam pra mim e falaram assim, ainda bem que esse filho da puta morreu.
Eles fizeram um comentário assim? Ai. Caraca, que chato, né? Foi assim que eu soube da morte do Raul. Caraca. E eu, aquele café desceu torto, né? Aí tinha um orelhão. Cara, isso pra mim tá muito claro assim na minha mente. Tinha um orelhão, esse negócio laranja, né? Aí eu saí, paguei o café, 50 centavos o café, saí fumando meu cigarro, peguei o orelhão, liguei pra minha mãe. Mãe, ela falou, meu filho, onde você tá? Tá todo mundo atrás de você. O Raul morreu. Porra. Aí, fodeu. Pô, cara, mas que gozado, né? Não te... Mano, eu desci a Voluntários da Pátria ali, ó. Voluntários da Pátria. Vocês conhecem Voluntários da Pátria? Sim. Desci a Voluntários da Pátria, direto pro metrô Santana. Peguei e fui lá pro AP do Raul. Cheguei lá, falei com o porteiro, com o Zé. Falou, Silvio, o Raul tá lá no... IML. Não. Então, onde tava... faz o crematório, como era o nome? Vila Alpina. Vila Alpina. Silvio, o Raul tá na Vila Alpina. Falei, Zé, como assim, velho? Cara, tudo muito... Muito rápido, foda, né? Do nada, né? Muito foda, muito foda. Enfim, é isso. Acho melhor não. Ele foi cremado? Não. Não, foi enterrado lá em Salvador, no Cemitério da Saudade. Cara, que... Quem encontrou ele foi a empregada dele, a Dalva Borges de Oliveira. É, era isso que eu tinha perguntado. De manhãzinha. Ele tinha uma empregada. Foi ela que encontrou. Ela encontrou ele, ligou pro Marcelo Nova, o Marcelo ligou pro José Roberto Abraão, que foram lá. O Zé, quem foi lá? Quem tava assim na hora que, cara, que caiu a ficha? Raul morreu, velho. O cara morava sozinho num apartamento. Que dó, hein? Na Frei Caneca ali. 44 anos. 44 anos. Pensa. De agosto, né? De 21 de agosto de 89. Quem encontrou o corpo? A empregada. A Dalva. Nossa. Ele podia já ter falecido na noite, né? Na madrugada. Pois é, né? Ele morreu na cama? É. Não. Você quer... Agora, quer piorar essa história? Posso piorar? Quer piorar essa história, velho? A gente tava gravando o Globo Repórter no dia 20. Dia 20. Ernesto Palha tava lá em casa, eu com os meus amigos ali. Aí o Ernesto falou, porra, vamos lá no AP do Raul? Eu falei, não, não vamos, porque o cara não tá afim de receber ninguém. Mas, imagina essa situação. Tudo bem, o Ernesto falou, tudo bem, vou levar essa matéria lá. Blá, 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 blá. Mas eu, é que eu tava casado na época. É, eu poderia ter ido lá para o apartamento do Raul. Falei, Raulzito, tá sozinho aí, velho. Vamos tomar uma, trocar umas ideias, falar bobagem. Eu poderia estar lá. Agora imagina o B.O. que vai segurar. Porque o Silvio estava lá com o Raul. Não, mas você acha que você se sente culpado e não poder ajudar? Eu acho. O dia dele. Eu acho que eu poderia ter. Não, imagina, não pensa assim, não. Não, porque era um dia antes ainda, tudo. Você não pode... Não tem nada a ver. Você não pode... Não. Pensar nessa... Vocês não entenderam o que eu estou dizendo. Se eu estivesse lá... Ah, sim, entendi. Aí seria pior. Porque ele morreu, porque ele estava sozinho. Sim. Falou, cara, tem um mano aqui. E eu poderia ver... Caralho, o Raul começou a passar mal. Correr com ele pro hospital. Não tinha ninguém para ligar. Não tem ninguém, velho. O cara estava sozinho. É, mas não se sinta culpado, porque era momento dele. Não tenho culpa, não. E ele não morreu, na realidade. Pessoas assim, elas deixam sua marca, com certeza, não morre, né? A obra dele tá aí, a obra do Raul é eterna. Então, Raulzito, hoje tem... Toca Raul! É todo lugar, toca Raul. Tem uma música que eu queria que você se pudesse encerrar com ela, até aí com os meninos tocar. Acho que eles vão tocar junto. Sim, O Elvis tinha uma música que ele fez a versão... Versão não, ele fez a tradução, né, da música. Do Elvis? Do Elvis. Ele fez Let Me Sing. A música que ele cantava. Ele fez, na verdade, essa Let Me Sing My Rock and Roll. É. Let Me Sing. É uma homenagem. Ele fez uma homenagem a Luiz Gonzaga e Elvis Presley. Isso. Porque ele mistura o rock com o baião, né? Sensacional. Essa ideia que é sensacional. E essas que vocês vão tocar agora pra gente... Então, primeiro... Toquem pra mim a música que vocês estão falando que vai fazer. É usar do ré. Um, dois, três. Muito
Quantas vezes, Pedro, você fala? Sempre assim queixar da solidão. Quem te fez com ferro, fez com fogo. Pedro, é pena que você não sabe, não. Vai pro seu trabalho todo dia, sem saber. Se é bom ou se é ruim, quando quer chorar, vai ao banheiro. Pedro, as coisas não são bem assim. Toda vez que eu sinto que só usa sempre o mesmo terno. Pedro, onde cê vai, eu também vou. Pedro, onde cê vai, eu também vou. Mas tudo acaba onde começou. É que tudo acaba onde Aguinaldo Araújo, de Putos Brothers. Mandaram muito bem. Cara, tá todo mundo puto, brother. Oh. É, nós estamos lançando um disco esse ano, o segundo disco nosso. Tem bastante shows aí. Aliás, eu posso falar bem rapidinho? À vontade. É, não tem assim rapidinho nossa aqui, agenda, não. Alô, né? Galera. Dia, olha, alô, nesse sábado, alô, galera. Dia 16 de março, estaremos lá no El Coyote, em Campinas. É, aliás, vamos comemorar o meu aniversário, que vou fazer 49. Oh. Finalmente ele vai ficar velho agora. Aniversário do Léo Mírio, da Renata Silva, do André Lopes e do Bruno Coutinho. Que legal. Depois, ó, em abril, estaremos um grande evento do Motoclube Bodes do Asfalto, lá em Campinas também, dia 20 de abril. Em maio, estaremos fazendo um evento no dia 11 de maio, aqui em São Paulo. Aguarde mais informações, mas juntamente com o Leandro do Camisa de Vênus e o Marcelo Nova. Dia 17 estaremos em Maringá, no Paraná. 18 em Toledo, no Paraná também. No dia 1 e 2 de junho, alô galera, Ilha do Mel é o lugar mais sensacional. É maravilhoso, cara. E aí, para finalizar, no final do mês de julho estaremos lá em Brasília no Moto Week. Aguarde mais informações. Tudo vocês vão poder encontrar no site do Raul Clube. A gente como é coloca que é o site, Silvio? Não, as nossas redes sociais. Tudo isso que ele falou agora explica que nós somos vagabundos. Imagina se a gente não fosse vagabundo. Imagina se eu trabalhasse. O vagabundo é teu cu, porra. Vocês não saem sem receber, né? Que nem o Raul fez lá. Não tem que sair correndo, não, né? Largando o ouro pra trás. Tem só mais dois também, ó. Dia 22 de junho, estaremos lá em Amparo, fazendo lá uma grande festa lá com o lá no... na Avenida, na Lanchonete Avenida do nosso amigo. Lá em Hortolândia? Não. Em Amparo. Amparo. Nosso amigo Ronaldo. com o Cláudio que tá pra cara, eu, lá. Tudo bem, você tá falando aí, vou atrapalhar você, foda-se. Eu lembro que o Ozzy Osbourne, ele fica também confuso, assim, cara, minha agenda tem um monte de show. Aí o Ozzy tava tocando lá em Buenos Aires, aí levantou a bandeira do Brasil. Viva Brasil! Mas tava em Buenos Aires, caralho. Meu, vai fazer um show, não sabe onde você tá. E no dia que o Raul faz aniversário, dia 28 de junho. Quer dizer, faria, né? Faria agora 79 anos. Nós vamos fazer um show lá em Hortolândia. Abertura do Nando Reis. E vamos fazer um toca-raul lá, dia 28 de junho. Também.
Tudo isso vai estar na nossa agenda, vocês vão saber mais. Mas então tá, então eu tenho que falar que... Das nossas redes sociais. A gente vai falar das redes sociais também, mas eu conheci vocês lá no Viper. No Viper, exatamente. Que é o bar que tem ali na Dumont Villares. Junto com os nossos amigos. Que é do Júlio, um grande amigo meu. E quem estava nesse bar, o culpado de eu conhecer vocês, Mon e Nelsinho, vem pra cá. Nelsinho. Olha, se vocês acham que tava louco esse estúdio, agora vocês vão... Olha só. Vocês querem trazer o banquinho, quer trazer a cadeira pra cá? Dá uma mijada? Vai dar uma mijada enquanto vocês falam. Como é que é essa loucura, esse trabalho que vocês estão fazendo juntos aí? Fala aqui, senta aqui. Olha... Não, Senta aí, Mô. Nelsinho. O pessoal chamou a gente para fazer um especial de Raul Seixas. Aí, o Silvio Passos, que é meu amigo já há muitos anos, conheço o Agnaldo há pouco tempo, mas também já se tornou um grande amigo. E o Nelsinho, não preciso nem dizer, né, Nelsinho? Vem mais para cá, Mô. Vocês têm Harley Davidson? Não, tem uma Mobilete. Posiciona a turma. Posiciona a turma aí. Aí você chamou o Silvio Passos para fazer esse projeto. Aí chamou o Silvio para fazer esse projeto. O Silvio, o Aguinaldo veio junto. E a gente fez uma vez lá no Viper. E o Julinho convidou a gente. Sim. Chamei o Nelson, que a gente já é veterano junto. Porra! Veterano fala assim. E fizemos aquela bagunça que você presenciou. E tem até uns videozinhos na... Tem. Então, enquanto o Silvio tá no banheiro, eu quero muito que você... O Mo fez uma música que é... Meu, você teve inspiração raul-seixista pra essa música. Sim, tem até uma citação na música, né? Sim. E tem um vídeo legal na internet. Posso fazer um apelo aqui? Claro. O canal é Art Monster Filmes, que é a produtora que lançou esse videoclipe meu. Então, quem puder... Que top, cara. Dá um like lá no canal da Art Monster, vai ser uma honra. E eu quero que você toque essa música aí. Faz esse som, vamos enquanto agora. Apesar de que é chocante olhar dois cabeludos assim. Meu, essa música é sensacional. Manda aí pra gente, Mo. Qual o nome da música? Caminhando pelo Mundo. Caminhando pelo Mundo. Botas no asfalto e a mochila cada segundo mais pesada. Vou andando sem parar, cada cidade conhecer. Meu cabelo, minha barba, é difícil reconhecer. Thank you.
fria, cachoeira fria, a cachoeira fria, a cachoeira fria. Comi um pedaço da música. Sabe que eu, me deu a impressão que eu tava num... Sabe numa estrada cheia de terra, assim, com aquele carro conversível, tipo Impala. Ó, que legal. Com poeira, minha mulher bota. A música tá falando de viajar, né, gente? Pelo amor de Deus, cara, parado na estrada, limpando a bunda com ortiga. Muito, velho. Que viagem. Pra gente terminar esse programa aí com chave de ouro, vocês fazem esse puta trabalho legal juntos. Obviamente a gente vai terminar com o Raul. Tá um monte de gente aqui pedindo um monte de música. Galera, imagina, vá, né? No show. Vá assistir esses malucos aqui. Já tem agenda, Campinas, já tem agenda que eles falaram. Vamos fazer um tributo ao Raul lá em Campinas, não é? Dia. Dia 16, agora de março. Sabadão, agora. Pra quem é de São Paulo... Desculpa. Campinas a gente precisa colocar... Não, tudo isso já está no nosso site, no site do Raul tá. Clube, lá os flyers, sim, o endereço, todas as informações. Sociais. E para quem é de São Paulo, logo mais vamos marcar outro lá no Viper no domingo. Isso. Que aí vai todo mundo lá, essa inclusive a gente vai estar lá, nós vamos lá para ver esse show. Tá muito legal, cara. Pode? Amanhã vou estar no Conspiração do Jogo, lá em Mariporão. Show de bola. Quem quiser ver o Moco, Movidinha... Voz e violão. Movidinha no Instagram, isso, Movidinha. Nelsinho Grits Apps. Não fala o contrário. Não tem como. Agnaldo Araújo. Agnaldo Araújo, músico. Músico. Silvio Passos. Não lembra. Cusão. Ele não lembra. Cara, vai estar o arroba de todo mundo aí na descrição do vídeo. Sigam essa galera. Sigam também aqui, Pedro Underline Bexiga, Santos SBT. Santos SBT, muito obrigado a todos vocês pelo carinho, por acompanhar. Foi uma noite nostálgica, divertida, com muitos amigos e umas figuras maravilhosas. E você que ama boa música, compartilha aí para os seus amigos o SaladaCast para ver aí essa história maravilhosa sobre Raul Seixas, que nós mesmo, até o Pedro fã, não sabia, né, Pedro? Exatamente, muita coisa eu aprendi aqui hoje. Obrigado por e nos acompanhar. E é por isso que o nosso podcast se chama SaladaCast, porque sim, é uma salada. É, recebemos aqui pessoas de todas as tribos. E esse pessoal dessa salada é tudo meio maluco, né? Sim. Não é todo mundo maluco? Todo mundo. Maluco, beleza? Então vamos todos fechar com maluco. Vamos fechar com maluco, vamos, beleza? Vamos tocar duas aí. O que a gente vai tocar? Vamos tocar duas pra terminar. Tocar duas. Mim, duas? Vamos tocar duas. Vamos lá. Quen, quen, quen. Quen, quen, quen. Você se esforça pra ser um sujeito normal e fazer tudo igual. Eu do meu lado aprendendo a ser louco, maluco total, na loucura real. Controlando a minha maluquez, misturada com minha lucidez, vou ficar com certeza, maluco, beleza, eu vou ficar com certeza, maluco, beleza. Esse caminho que eu mesmo escolhi é tão fácil seguir por não ter onde ir. Controlando a minha maluquez, misturada com minha lucidez, vou ficar com certeza, maluco, beleza, eu vou ficar.
de vocês tocarem a última música aí pra gente terminar, eu preciso deixar um recadinho aqui rapidinho, que é a nossa agenda também, que nós vamos falando da nossa agenda. Ah, verdade. Então, ó, semana que vem, dia 21, temos aqui Rosa e Rosinha. Olha aí. A volta deles. É você e você mesmo. Que nós conseguimos fazer essa união para esses dois grandes artistas. Eles estavam separados, nós vimos a... Fiquei muito feliz. No dia 28, teremos Vavá do Cara Metade e o Márcio. Que legal. Os dois irmãos estarão aqui. E dia 4, Silvia Design. Oh, é, nossos próximos três convidados estão imperdíveis, galera. Graças a Deus, a nossa agenda muito cheia. E hoje foi muito legal. Ah, e dia 18, peraí. Dia 18 temos o pastor Leonardo Salles. Ah, eu vou ter que me segurar, então. Exatamente. Não, ele fala mais que você. Pode ter certeza. Temos uma agenda bem cheia aí, galera. A todos vocês, compilo a agradecer porque foi maravilhoso. Foi sensacional. Amei e tenho certeza que o público também. Vão estar aí acompanhando sempre no nosso podcast. E muito obrigado de coração. E vocês tocaram hoje, como diz Raul, para o universo. Yeah. Foi muito legal. Eu tenho que falar para vocês que, porra, eu sou muito fã do Raul demais, que eu acompanhava o Raul. Eu ia lá no Raul Rock Club, na Galeria do Rock. Conheci você há muito tempo atrás lá. Quando a sua barba era preta ainda. Ele não lembra. Não lembra, ele não vai lembrar. Não vai lembrar. Mas eu ia lá todo mês pra ver se tinha algum disco novo do Raul. Eu ia garimpar os discos do Raul. Então, eu queria agradecer de coração vocês terem proporcionado essa noite aqui pra gente. Silvio. Ter dois amigos aqui, a gente se conhece há 15 anos, porra. Ter vocês dois aqui. Silvio. Mais de 15 anos. Na boa, velho. Salada Cast, Silvio. Amei, amei estar aqui. Amei estar aqui. Pedro, onde você vai, eu também vou. Santo, sensacional. Ali a gente tem que falar do... Sensacional. Não é Robbie Williams, não? Como é o nome mesmo? Bruce Willis aqui, brasileiro. Chamou ele de Bruce Willis. Véio. De Xandão. Bom Jacuim. Puta vida. Tem um Xandão aí que não vale nada, né? Mas tudo bem. Não é o Xandão do STP, né? Chama tudo que é nome. Véio. Amei, amei, obrigado. Amei. Muito obrigado. Que é isso. A casa e que é de vocês. Vocês tenham coragem de chamar a gente de volta aqui. Mas não tenha dúvida. Obrigado, viu? Obrigado. Obrigado. Muito obrigado mesmo, gente. De coração. Será que ele vai lembrar que ele veio aqui? Willis, não vai. Amanhã eu vou perguntar pra ele onde é que você tava. Eu tô parecido com o Bruce Willis, mas quem tá com os problemas do Bruce Willis. Bruce Willis, um grande artista, né? Que Deus. Eu tenho acompanhado também alguns Rick trabalhos do Trato dele. Feito aqui, mano. Rick do Trato Feito, verdade. Bom, pessoal, se foi bom pra vocês e pra vocês também. Deixa aquele like, se inscreve aí no canal. O que nós vamos ouvir pra terminar, então, de vez? Você que vai pedir agora, você que vai escolher. Você, meu amigo Pedro, pra ele. De novo? Não. Já foi? Ele não lembra. Ele não lembra. Quem é o melhor cara pra se pedir dinheiro emprestado é o Silvio. É verdade. Na hora que acabar, a gente vai pegar um empréstimo. Ai, falar nisso, eu tenho umas contas pra pagar amanhã. E tem umas pessoas que estão me devendo e não pagam, cara. Pelo amor de Deus, cara. Se passem aí, velho. O que você... Conversa pra boi dormir, pode ser? Conversa pra boi dormir? Manda. Me dá um tema. Lá. Batista batizou Jesus, de água, sal e o sinal da cruz, com a profecia que já estava esquecida, para que o seu povo alcançasse a luz. Há quanto tempo que o Brasil não ganha? Isso é conversa para boi dormir. Brasileiro pra trazer progresso que eu não vejo aqui. André Vigani só faz
com essa última música. Tem que tocar mais uma, porque tá foda. Mais uma? A gente precisa fazer esse clipe. Manda um pix pra nós. Mas vocês falaram muito aqui, o pessoal tá falando que vocês falaram muito do Olho de Touro e não tocaram Olho de Touro. Olho de Touro, né? Pra terminar aqui a clássica das clássicas e vamos lá. E agora sim, terminamos com Olho de Touro. Valeu, galera. Olho de Touro. Valeu, Pedro. Mais uma. Vamos lá. Eu devia estar contente porque eu tenho um emprego, sou dito cidadão respeitável e ganho 4 mil cruzeiros por mês. Eu devia agradecer ao senhor por ter tido sucesso na vida como artista. Eu devia estar feliz porque consegui comprar um Corcel 73. Eu devia estar alegre e satisfeito por morar em Ipanema depois de ter passado fome por 2 anos aqui na cidade maravilhosa. Ah, eu devia estar sorrindo e orgulhoso por ter finalmente vencido na vida, mas eu acho isso uma grande piada e um tanto quanto perigoso. Eu devia estar contente por ter conseguido tudo o que eu quis, mas confesso abestalhado que eu estou decepcionado. Por que foi tão fácil conseguir? Agora eu me pergunto, e daí? Eu tenho uma porção de coisas grandes pra conquistar e eu não posso ficar aí parar. Eu devia estar feliz pelo senhor ter me concedido o domingo pra ir com a família no jardim zoológico da Pipoca aos macacos. Ah, mas que sujeito chato sou eu que não acha nada engraçado. Macaco, praia, carro, jornal, tobogã, eu acho tudo isso um saco. É você olhar no espelho e se sentir um grande cisco, idiota, saber que é humano, ridículo, limitado, que só usa 10% de sua cabeça animal. E você ainda acredita que é um doutor, padre ou policial que está contribuindo com sua parte para o nosso belo quadro social. Eu é que não me sento no trono de um apartamento com uma boca escancarada cheia de dentes, esperando a morte chegar. Porque longe das cercas e bandeiradas que separam quintais, no cume calmo do meu olho que vê a seda sobra sonora de um disco voador. E nesse disco voador terminamos aqui o nosso Salada Cast. Valeu, valeu, Pedro. Valeu, Santos. Obrigado a todos vocês, em especial a minha esposa Rita, te amo, perdoe pelos meus erros. E você sabe que eu não sai da minha cabeça você. Muito obrigado. Obrigado a todos vocês. Obrigado por terem vindo, Pedro, mais uma vez. Obrigado ao nosso querido Catriel. Toda que a galera que tá aí nos bastidores assistindo. Muito obrigado, é, Jonas. Valeu, Léo Mírio. Valeu, galera. Fomos! Tchau! Valeu!